Boa tarde, Luciano. Boa Oi, tarde, Ana. vereador. Tudo Boa bem? tarde, Boa tarde a vereadora Nancy. todos. Tudo bem? Tudo bem? Mais uns minutinhos a gente começa, né? O pessoal está entrando aí na sala. Sem problema, estamos aguardando aqui, tá? Isso. Alô, boa tarde. Boa tarde. Podemos começar, Luciano? Podemos sim, vereadora. Tá bom. Gente, boa tarde mais uma vez a todas, a todos que estão aqui conosco. Acho que mais um momento especial aqui da nossa escola. Falar para vocês, sempre tem gente que está aqui pela primeira vez, né? Então, por isso que a gente gosta de apresentar a escola, para que vocês, não só no dia de hoje, que é bastante importante para a gente, mas que possam vir também propor conteúdo, para virem também como voluntários aí em mesas redondas, enfim, oficinas. A Escola do Legislativo aqui da Câmara, bom, antes, aí um erro meu, né? Eu sou Nancy Tami, eu estou aqui diretora da Escola do Legislativo da Câmara de Vereadores de Piracicaba. É uma escola que, oficialmente, a primeira, vem lá da década de 90 no Senado, muito voltada para os servidores, qualificação de servidores. Aí isso é ampliado, uma demanda da população, então acaba voltando também para o público externo, promoção de cidadania, mudança na Constituição. E aí essa oportunidade é uma oportunidade assim, muito especial para as câmaras, para que tragam a população para discussões, para oficinas, para formação de conteúdos conjuntos, enfim. E a nossa escola, ela está funcionando desde início de março de 2017. Nós tivemos que fazer uma série de documentos, regimento interno, termos de cooperação, e aí as pessoas vêm voluntariamente aqui. Já são, acho que praticamente quase 9 mil pessoas aí que passaram nesse tempo. Era tudo presencial, mas gravado. Então, vocês encontram no canal do YouTube da escola todos os conteúdos que nós tivemos, são mais de 200 conteúdos, acho que agora está muito mais que isso. Então, onde que vocês vão achar isso? No site da Câmara. A Ana, que secretaria tão bem a nossa escola, vai colocar aqui no chat. Então, no site da Câmara tem um link só da escola. Nesse link da escola, vocês têm os conteúdos todos administrados até agora. E a gente preza pela transparência, pela participação. Então, é só ver lá o conteúdo, olha, perdi, não perdeu, né? Claro que no momento é melhor,
mas está lá a gravação que vocês podem também assistir. Uma outra mídia social, que é para nós assim, relativamente recente, mas aí a gente pede para todos vocês que estão aí, para que já nos sigam, porque tudo aquilo que é pontual está no Instagram, Escola do Legislativo Pira. Então, o curso que o Luciano vai dar agora, depois vai ter alguma materinha, vai ter alguma foto de vocês, enfim, aquilo que é rápido vai estar lá. Então, se vocês tiverem algum conteúdo, a Ana já está colocando aqui para vocês, ó, o site, vai colocar o Instagram, e se vocês tiverem, ah, mas eu quero participar também, eu entendo de um tema, e quer... manda para a gente por e-mail, ligue aqui para a Ana na escola, a gente vai pegar esse conteúdo, nós temos um conselho onde participa professor Eliane da Exalc, professor Josué da Unimep. Então, eles ajudam a colocar no formato para que a gente não tenha conteúdos tendenciosos, para que a gente ouça os lados, para que a gente consiga trazer conceito nessas nossas conversas. E aí, sem me alongar mais, como a gente, em março, como todos vocês, a gente teve que reinventar tanta coisa, a gente também começou a fazer. Eu acho que 15 dias depois a gente já estava com os cursos aqui online. E o Luciano, que eu vou apresentar daqui a pouquinho, ele queria muito presencial, porque, gente, ele dá um choque em todos vocês de realidade, já coloca ali o microfone, tem dinâmica, muito os encontros que ele participa conosco na escola, que ele vem aqui orientar, são muito gostosos. E a gente trouxe online, porque a gente não sabe quando isso vai abrir, né? Mas o que a gente coloca para vocês? Vocês todos e todas vão receber um e-mail. Esse e-mail, vocês precisam dar uma devolutiva com a gente, é um relatorinho, para que possam receber o certificado da escola, tá? Porque a gente não tem o controle físico hoje, presencial. Então, vai ter aqui online. Então, é isso que a gente pede. Já vou apresentar, que vocês vieram hoje para ouvir o quê? Cerimonial e protocolo público. E está aqui com um cara fantástico, que é a nossa referência na Câmara, o Luciano Júnior, que ele é jornalista, ele é gestor público, ele é pós-graduado em gestão de eventos, palestrante e diretor do nosso Departamento de Relações Públicas e de Cerimonial na Câmara de Vereadores de Piracicaba, que nos apoia ali em tudo, um trabalho, foi vereador também já. Então, ele realmente aí vem, eu vou passar a palavra para ele. Só um recadinho antes, Luciano. Gente, vejam lá em setembro que nós vamos ter ciclo de palestras Economia de Francisco, Futuro do Planeta, Liberdade de Expressão, Liberdade Religiosa, Privacidade e Eleições Municipais, O que Você Precisa Saber Sobre Alzheimer, Agricultura Urbana, Periurbana e Zona Rural. Tudo isso ainda até o mês que vem na Escola do Legislativo. Entrem no site, entrem no Instagram, se comuniquem conosco com toda a liberdade de participação. Eu vou ficar quietinha, que a gente tem hoje, Luciano. Queria estar com você o tempo inteiro, mas você sabe que a gente tem uma audiência pública agora, da LDO, então não posso me ausentar, estou indo para lá, mas você está bem acompanhado aqui com a Ana, com todos eles. Agradeço de coração tudo que você tem feito por acreditar no projeto conosco e ter assim, dado tanta força nesses 3 anos tão importantes nossos da Escola de Piracicaba. Gente, obrigada, abraço para vocês, bom curso aí, e eu estou indo lá para a audiência pública. Obrigada. Obrigado, obrigado, muito obrigado, vereadora Nancy. A Nancy é uma grande guerreira da Escola do Legislativo, a nossa timoneira. Ela, desde o início, né, se prontificou, sempre se colocou à disposição de estar fazendo esse trabalho, de estar trazendo para Piracicaba, né, algo tão importante, de tantas oportunidades que a Escola do Legislativo traz para a cidade de Piracicaba. Né? Ela representa também essa instituição a nível estadual, faz um trabalho muito bacana, é uma belíssima vereadora, sempre atuando em diversas áreas. Aí. Eu agradeço você, Nancy, pela confiança e pelo convite para que eu possa estar aqui passando um pouquinho do meu conhecimento às pessoas. Muito obrigado. Eu que agradeço, Luciano. Bom curso aí para vocês. Muito obrigado. Obrigado, eu que agradeço. Bom, primeiramente, a Nancy já fez a minha apresentação. Quero mais uma vez agradecer aos senhores que fizeram as inscrições para participar desse curso, né? dessa live aí que vai ter aproximadamente umas 2 horas, a gente vai falar um pouquinho do cerimonial. E com uma grande diferença do último curso que a gente fez, quando a gente faz, né, quando a gente faz um curso presencial,
A gente tem a questão das dinâmicas, que a gente gosta de estar atuando nas dinâmicas, onde as pessoas participam, se soltam, né? E aqui é um canto diferente, mas a gente vai fazer alguma coisa diferente também, pode ter certeza. E a diferença também é que o cerimonial ele está sendo adequado às normas, né, dessa pandemia, né? Então, a gente vai falar bem no final do curso, vamos falar um pouquinho de cerimonial virtual, vamos falar um pouquinho de cerimonial híbrido e também do cerimonial de presença, presencial. Deixa eu ver se eu consigo já colocar a primeira apresentação aqui. Já está compartilhada. Só clicar na tela e passar para o lado. Clicar na tela. Vamos lá. Pode passar para a próxima. Aí, ok. Cerimonial e protocolo descomplicado. A gente vai tentar fazer da melhor maneira possível para que as coisas fiquem mais fáceis de você que está em casa estar acompanhando, ok? A Nancy já fez minha apresentação. E qual é o conteúdo que a gente vai estar trabalhando hoje aqui no nosso cerimonial? Se organizar, planejar uma solenidade, né? A ordem de precedência, que é muito importante quando você vai fazer um evento, você tem que saber quem são as pessoas que você chama para a mesa, né? Aquelas pessoas que têm referência, que têm uma posição. A posição das bandeiras é importante, a gente vai estar tratando isso. Execução dos hinos, né? Do hino nacional, símbolos nacionais, o receptivo, o protocolo, como receber os seus convidados, né? Mesmo que seja uma coisa virtual, né, ou híbrida, você tem que receber, né, e como você proceder. O plano da composição de mesa, a forma de tratamento e o cerimonial no virtual. O nosso objetivo hoje aqui é de qualificar e também de capacitar as pessoas. E é um conceito importante do cerimonial, que é o evento, eu costumo dizer. O evento é um acontecimento de uma celebração, na realidade. É o acontecimento de uma celebração. É uma forma, né, de nós estarmos utilizando a comunicação no sentido de criar um conceito, né? Que é através do cerimonial, do protocolo, que você cria um conceito. Você estabelece as regras de organização, né? Quer seja de homenagens, quer seja de produtos, de serviços, de forma planejada, com participação física, né? E agora essa coisa do virtual, que é uma novidade para a gente, tá? Deixa eu ver se eu consigo mudar aqui. Opa! E o que é, na realidade, o cerimonial? É frescura? É pompa? É formalidade, é rito, é etiqueta, né? Ou é descerimonioso? Você que está acompanhando nesse momento, o que é o cerimonial? Na realidade, cerimonial é uma coisa mais formal, né? Vem de formalidade, cerimonial. É rito e é etiqueta também. Cerimonial é algo relativo às cerimônias, né? É um conjunto de regras que presidem as cerimônias civis. Elas podem ser civis, elas podem ser militar, não é? Religiosas e, acima de tudo, etiqueta. Vou passar mais uma tela aqui. Cerimonial é adjetivo de dois gêneros, relativo a cerimônias, solenidades ritualísticas, e a gente vai falar um pouquinho sobre rituais daqui a pouquinho, tá? O que usa de cerimônia, de uma formalidade, de uma cortesia. A palavra cerimonial, na realidade, ela vem do latim, que é o carimoniale. Refere-se às cerimônias religiosas, as quais, desde a antiguidade, eram regidas por regras das organizações tribais, porém, foi na Idade Média que surgiu e que ganhou destaque nas cortes europeias também. Isso é uma coisa importante da gente falar. Achei interessante essa questão do deixa eu voltar aqui, do cerimonial e do da parte, né? Então vejam vocês, ainda no século XIX, nas cortes europeias,
Isso, gente, lá na Austrália, na Espanha, na França, os ritos de iniciação, quando as meninas... É um exemplo, por exemplo, que vocês vão perceber a importância do cerimonial, há quanto tempo ela já existe. Então, nesses ritos de iniciação, quando as meninas, com a primeira menstruação, elas completavam os ciclos da sua infância e tornavam-se mulheres de verdade, eram levadas para dentro de uma, tipo assim, de uma cabana, né? Onde elas permaneciam sozinhas por alguns dias, e isso para tomar uma consciência de quem elas eram, né? E qual é a função da mulher na sociedade. E qual é a função, para antigamente, né? Conceber um nascimento e, acima de tudo, a nutrição também, né? Quando elas saíram de lá, elas eram, por exemplo, apresentadas aos seus futuros maridos em uma festa repleta de rituais e dança. Essa mesma festa ela acontece hoje e é chamada de debutante. Já os meninos eram iniciados em seus rituais bastante intensos e eles aprendiam os valores da tribo. Eles viviam duras experiências, como a circuncisão e a subcisão. E aí, gente, entre outros rituais, não tendo mais como voltar, portanto, a sua infância. Eles eram dotados como homens de verdade. Ao retomar, portanto, a sua aldeia, eles eram apresentados à menina com quem eles se casariam. Então, como se pode observar, né, o cerimonial... Ele vem, na realidade, cerimonial já há muitos anos. 3 mil anos antes de Cristo, a gente já tinha informação e tinha notícias de que o cerimonial já existia. Na época, os faraós, eles, quando falecia, quando morria um faraó, né, eles tinham um ritual. E aí o cerimonial que fazia esses rituais. E qual eram os rituais? Quando falecia um rei, um faraó, eles eram colocados nas tumbas, né? E aí tinha todo um preparo do cerimonial, porque eles acreditavam no repasto, e aí de que eles iriam voltar à vida um dia e iam precisar que eles tinham aqui, né? Então, se colocava dentro da tumba, se colocava comida farta, ouro, prata, se colocavam, portanto, pedras preciosas, escravos eram levados... E o cerimonial que preparava tudo isso, percebe? O cerimonial que fazia essa coisa. Então, o cerimonial ele já existe aproximadamente há 3 mil anos antes de Cristo, ok? As pessoas que quiserem fazer perguntas, poderão fazer perguntas. Só que é legal a gente deixar para o final, aí a gente vai anotando aqui e já vai respondendo uma a uma. Se você tiver alguma dúvida, você faz uma anotaçãozinha aí, que a gente vai estar respondendo para você. Dá mais uma aqui. Opa. Tá, e aí é a questão da pré-história, né? Que a gente conhece, opa, aí. E é importante a gente ressaltar a pré-história, a antiguidade, a Idade Média, a Idade Moderna e a Idade Contemporânea. Aí é importante dizer, gente, aquilo que eu falei para senhores, olha aqui, ó, na antiguidade, como vocês podem ver aqui, ó, na antiguidade, ó, relatos de atividade cerimonial até nos anos de Cristo. O primeiro evento oficial mesmo, né, de um cerimonialista, de algo que aconteceu, foi na eleição na Grécia, 3 mil anos antes de Cristo, aonde foi eleito Felipe General. Então, a gente pode perceber, né, conforme eu falei aí, que muitos anos o cerimonial ele permeia a vida do ser humano, né? Há muito tempo. E a gente vai dar outros exemplos aí também. Vou mudar aqui mais um aqui, vamos ver se vai dar certo. Aí. E qual é a diferença, na realidade, qual é a diferença entre cerimonial e produção de eventos? Cerimonial e produção de eventos. Então, a alternativa A, ela diz assim, são as mesmas coisas. A B, o cerimonial faz parte do evento. A C, o evento faz parte do cerimonial. E a D, o cerimonial trata da autoridade, né? E a produção da infraestrutura.
Qual a alternativa que vocês acham que a melhor alternativa se encaixa aqui nessa pergunta que eu fiz? Qual é a diferença entre cerimonial e produção de evento? Tem diferença? Tem diferença. O cerimonial, gente, ele cuida das formalidades, tá? Então, a melhor resposta é a D. O cerimonial cuida das formalidades, ok? Produção de eventos cuida da infraestrutura, não é? Então, cerimonial é uma coisa, produção de eventos é outra coisa. Vamos mudar mais para frente aqui, mais uma telinha aqui. Cerimonial e protocolo. São as mesmas coisas? Pense um pouquinho. Cerimonial e protocolo. São as mesmas coisas? Será que são iguais? São sinônimos, não é? Alternativa A. Realmente, são a mesma coisa. Cerimonial e protocolo é a mesma coisa. A B. Cerimonial abrange o protocolo. A C. O protocolo está acima do cerimonial. E a C. Cerimonial é evento. Protocolo é repartição. O que vocês acham? Qual é a alternativa correta na opinião de vocês? Então, de acordo com a semântica que nós estamos falando, de acordo com o significado, são termos diferentes. Protocolo é uma coisa. Protocolo, gente, ele codifica as regras que regem o cerimonial, percebe? E repartição, né, é organização do serviço, é partilha, reparte. Então, a alternativa correta, na realidade, é a D. Cerimonial, né, é evento e protocolo é repartição. Essa é a melhor alternativa para que a gente possa assinalar. E o que é protocolo? Então, eu acabei de falar, o protocolo ele codifica as regras, né, que governam o cerimonial, cujo objetivo é dar antes as prerrogativas, privilégios e também a imunidade que tem direito, GNCRs. Então, olha, vamos entender o que é protocolo. O protocolo ele codifica as regras que governam e cujo objetivo é dar a cada um dos participantes uma prerrogativa. Então, se você dá uma prerrogativa errada para uma autoridade, é uma coisa muito desagradável. Ele nunca mais vai no seu evento. Ele nunca mais vai aparecer, né? Você desprestigia a autoridade. Então, o protocolo, né, ele codifica, ele dita as regras dentro do cerimonial. Então, está aqui, olha. Protocolo, acompanhe aí. Se você tiver depois uma dúvida, você pode estar anotando e a gente vai estar respondendo para você aí no final da nossa aula. Protocolo, ata, nota, registro de documentos governamentais, atos oficiais relativo a correspondências do governo, do tribunal, de uma empresa, de uma universidade, subdivisão de repartição pública, empresa privada, que se registram, que recebem requerimentos, documentos e processos. Então, é aquilo que eu falei, o protocolo, né, ele codifica realmente as regras desse jogo. Continuando aqui. Essa é a nossa pirâmide de uma cerimônia, né? O cerimonial está em cima dessa pirâmide, né? O protocolo está no meio, está no centro. E a etiqueta, que é uma coisa muito importante, que a gente vai falar um pouquinho depois, que é importante para você realizar um evento, tem que ter etiqueta, tem que ter organização, né? Tem que ter cerimonial e protocolo também. E aí, olha que legal, essa telinha que a gente bolou aqui para vocês, olha, cerimonial é um conjunto de formalidades que se deve seguir num ato solene, com a finalidade de dar-lhe ordem, dignidade, evitando constrangimentos entre as pessoas que deles participam. Precedência. A precedência é a base do cerimonial, é o critério pelo qual se estabelece uma ordem hierárquica de disposição, de tratamento das autoridades, né, dos dignatários, de estados, homens públicos, políticos, autoridades, de uma instituição, de um grupo social. O protocolo é aquela norma, né, que disciplina o cerimonial e determina a ordem de precedência. E a gente vai falar um pouquinho de ordem de precedência depois, que é uma coisa muito bacana, muito importante, é você dar a importância para pessoas que a têm. Né? E isso você não pode errar. Independente se você vai fazer um evento físico, híbrido,
né, você tem que ter uma ordem de precedência. Vamos continuar aqui. Está aqui, olha, cerimonial. Então, está aqui, ó, normas a serem rígidas, né? A serem seguidas por todos os participantes de um ato solene ou festa pública. Esse é o protocolo. Normas rígidas a serem seguidas. A etiqueta, dentro do cerimonial, tem etiqueta e o protocolo. São regras de comportamento individual a serem seguidas em encontros formais, eventos sociais e também eventos corporativos. Vou passar mais uma tela aqui. Cerimonial é a arte de evitar conflito de vaidade, despindo-se da própria vaidade. Vamos falar um pouquinho a respeito disso, né? Cerimonial é a arte de evitar conflitos. Por que a arte de evitar conflitos? Porque uma pessoa que está à frente do cerimonial, você vai compor uma mesa de autoridades lá, não é? Então, tem pessoas que, às vezes, querem sobrepor às outras pessoas e não têm esse direito, porque não tem prerrogativa. Então, o cerimonial, ele consegue evitar conflito na medida em que ele coloca as pessoas no lugar certo. Então, vai para a mesa de honra, as autoridades, né, que têm, portanto, a determinada importância. Mas, na realidade, quem trabalha no cerimonial tem que se despir da sua própria vaidade, porque tem algumas pessoas que trabalham no cerimonial que, às vezes, que acham que são mais importantes, né, do que o anfitrião da festa, do que a pessoa mais importante que está realizando. Então, quem trabalha com cerimonial tem que se despir, realmente, da própria vaidade. Vamos continuar aqui. E, olha, para isso é importante, para você fazer um bom evento, isso é legal, gente. É importante, quem que gosta de chá? Você gosta de chá? É importante. O chá é muito importante para a gente realizar um bom evento, tá? Então, você que gosta de chá, perceba que o chá, olha, e o que é o chá? O chá, o C é de conhecimento. O H é de habilidade. E o A de atitude. Então, para você fazer um bom evento, essas três coisinhas mínimas importantíssimas que você tem que ter. Conhecimento. Vai fazer um evento? Você tem conhecimento. Tem que ter conhecimento daquilo que você vai fazer, como tem que ter conhecimento daquilo que você vai falar, não é? Tem que ter habilidade. Você já tem que ter feito várias vezes e mais vezes para você não errar. E muito no cerimonial importante é a atitude. Você tem que ter atitude. Às vezes as coisas não estão acontecendo da forma que tem que acontecer. Se você não tiver atitude para ir lá e dar um chacoalho e mudar, as coisas acontecem errado. E o responsável é você, que está fazendo o evento, a sua empresa, você que às vezes é chefe de cerimonial, ou mesmo você que é o mestre de cerimônia e que às vezes é responsável pelo evento. Então, tem que ter atitude. Três coisas importantes para fazer um evento, um cerimonial. Conhecimento, 2, habilidade, 3, atitude, ok? Então, lembre-se do chá quando você for fazer um evento. Ah, vamos falar um pouquinho de cerimonial e protocolo? Existe uma legislação? Existe uma legislação. E essa legislação, ela é única. Ela é maioral. Essa legislação é 70.274 e é uma legislação de 1972. Ela tem mais de 40 anos, essa legislação. Inclusive, já tem uma nova legislação pronta para ser votada na Câmara Federal, no Congresso Nacional, que ainda não foi votada. A gente espera que isso aconteça muito breve, né, para que a gente precise de algumas mudanças aí nessa lei, que está meio arcaica, tem muita coisa que tem que ser mudada. E essa lei, a 70.274, a Lei do Cerimonial Nacional, ela permeia, ela norteia outras leis, as leis dos estados, as leis do Poder Judiciário, estou falando em cerimonial, gente, as leis do município, né? Por exemplo, aqui a Câmara de Vereadores, vamos tocar um pouquinho para frente. Olha lá, o Poder Legislativo, Judiciário, eles elaboram seus atos, as suas leis, né? Definindo seus próprios cerimoniais, mas o que é sempre dentro do que ordena a Lei 70.274, tá? Observando o cumprimento e as legalidades. Então, o Decreto 70.274, de março de 72, é esse aqui que eu estou colocando para os senhores acompanharem aí. Depois desse material, vocês vão receber, você que está aí querendo anotar às vezes alguma coisa, não há necessidade de você anotar. Por quê? Porque a gente vai mandar esse material para você em PDF, você vai ter todas essas informações. E esse é o Decreto Presidencial da República, 70.274, que é a base total do cerimonial e protocolo, ok?
Aqui na nossa Câmara de Vereadores, você que está acompanhando, não sei se você é do Legislativo, do Executivo, se você é do Judiciário, não sei qual é o seu segmento, né? Mas não importa, a Câmara ela tem a sua resolução que foi tirada, né, da 70.274, que é o decreto nacional. Então, ele segue, ele adapta as nossas realidades, mas ele segue o decreto 70.274. Essa aqui é a nossa resolução. Olha, para fazer um evento, para que o evento seja coroado de sucesso, de bom êxito, o que você tem que ter? Tem que ter o quê? É isso aí, gente. Tem que ter uma boa organização, tem que ter um bom planejamento. Você não consegue fazer um evento, né, que corra certinho se você não tiver uma boa organização, se você não tiver um bom planejamento. E olha, como realizar um evento, né? E é uma coisa legal e, ao mesmo tempo, é uma coisa gostosa de se fazer. A ação de ordenar, né, e desenvolver técnicas de maneira coerente para que se obtenha um êxito nos seus eventos. Então, olha, programas ou eventos a serem desenvolvidos, denominados de planejamento. Portanto, para ter um sucesso no evento, você tem que ter aquilo que eu falei lá, né? Planejamento, providências a ser tomadas. Então, é importante que você tome as providências que tem que ser tomada para que o evento saia de acordo com o que você quer que saia. Deixa eu ver aqui que eu não estou conseguindo mudar aqui. Vamos ver aqui. Opa. Ah, tá. Algumas pessoas pode dizer para você assim, né? Você vai fazer o evento, tem que fazer um planejamento, uma reunião, primeira reunião, segunda reunião, enfim. Ah, mas isso é bobagem. Na hora tudo dá certo. E é mentira. Não dá certo. As coisas têm que ser todas planejadas com antecedência. Esse negócio de fazer em última hora, em cerimonial, gente, não se improvisa. Vou repetir mais uma vez. Em cerimonial, não se improvisa. As coisas têm que ser feitas com uma abordagem antecipada, tá? E não é bobagem esse negócio de você fazer um planejamento, não. Outra coisa que é importante é o checklist. Você tem que fazer um checklist. E o que é um checklist? É aquele método eficaz, né, de provocar algumas reuniões para organizar uma relação dos principais tópicos que você vai abordar. Tem que ser checado antes, né? E antes, durante e após o evento também. E a relação, essa relação de coisas que você precisa fazer, o pessoal fala e coloca o nome de checklist, e tem que ter um checklist mesmo. Vai ficando aí o que você já fez, o que falta fazer para você fazer um bom evento. Detalhamento e o passo a passo do evento. Então, olha, uma coisa importante, muito importante, é a questão da motivação, né? A importância, a necessidade, a viabilidade, né? A decisão política, o conceito que você quer do evento. Quem que vai trabalhar nesse evento? É o grupo de trabalho. Essa a própria revisão, a elaboração da estratégia, cronograma, organograma. Quanto que você vai precisar para fazer o evento? Quanto que você vai gastar no evento? Então, a definição do local, se vai ser físico, se vai ser híbrido o evento, se vai ser um evento virtual, a infraestrutura, a agenda, se vai ter artista, se vai ter atração, não vai, se vai ter homenagem, não vai, a estratégia de comunicação, distribuição dos convites, a pré-agenda, né, que você vai fazer uma agenda por telefone, mesmo que não seja um evento físico, gente, mesmo que seja um evento online ou híbrido, você tem, né, que chamar as pessoas para que elas participem, que elas acessem as redes sociais. Ah, vai ser transmitido pelo Facebook, vai ser transmitido pelo YouTube, ou vai ser uma live, de repente, aí, pelo Instagram, não importa. Você tem que fazer a sua pré-divulgação, né? A formalização do ofício, convite, se você for fazer um convite até impresso, hoje quase não existe mais, mas é necessário. E ainda, sobre passo a passo, né, de um detalhamento, a montagem da estrutura, reunião percursora, vai ter recepção, não vai ter recepção, quem serão as recepcionistas, quantas, qual a ideia de público presente, né? O público hoje diminuiu bastante por causa da questão da aglomeração, mas ainda vamos ter. O encaminhamento das autoridades, vai ter uma sala VIP, não vai ter sala VIP, né? Abertura do evento, mestre de cerimônia, composição de mesa,
quem vai fazer composição de mesa, quem vai organizar as autoridades, quem vai falar, os pronunciamentos, né? Monitoramento, encerramento, vai ter coquetel, não vai ter coquetel? Olha, é importante, gente. Agora, nessa época aí de pandemia, é importante não fazer coquetel, é importante não ter degustação, demonstração de produtos, é importante a gente evitar. E ó, você tem que ter prioridade essencial nas suas tarefas, aquilo que você vai fazer. Então, olha, no topo da sua lista tem que estar as prioridades. Então, essas atividades, elas devem estar na lista, no topo da sua lista que você está preparando, para que você não corra o risco de esquecê-las. Então, tem algumas coisas mais importantes, você põe no topo da sua lista e grifa lá para você não esquecer. A constelação do cerimonial, isso é muito legal. Vamos conhecer um pouquinho mais. Então, o cerimonial, ele existe dois tipos. É o cerimonial governamental e o cerimonial não governamental. Então, como vocês podem ver, aqui, ó, dentro do cerimonial governamental, gente, existe o diplomático, o judiciário, o legislativo, que é esse que eu trabalho aqui na Câmara de Vereadores, que a gente executa, né? Para você ter uma ideia, nós temos aproximadamente 100 eventos anuais aqui, tá? O executivo, que é o cerimonial da prefeitura, e o castrense. Alguém sabe o que é o cerimonial castrense? O que vem a ser o cerimonial castrense? O cerimonial castrense é o cerimonial militar, tá? Então, ó, no governamental, é o militar, que é o castrense, o executivo, o legislativo, o judiciário e o diplomático. Já no cerimonial não governamental, a gente tem o universitário, que são as formaturas, né? O corporativo, a inauguração de uma empresa, o empresarial, o social, né? Que é, de repente, um casamento, uma festa, né? Um encontro. O esportivo, que é muito usado, o artístico e também o religioso. Então, existem dois tipos de cerimonial, o governamental e o não governamental, tá ok? Vamos continuar aqui. Vou passar mais uma aqui. Olha, é bacana essa tela. Como compreender um evento, né? Então, a visão de quem faz o evento e a visão de quem chega e o evento está pronto. Essa visão aqui em cima, ó, aqui, ó, visão do público. Essa é a visão do público, o evento pronto. E a de baixo é a visão de quem organiza, de nós que fazemos e realizamos o evento. Tá? Então, é duas visões. Interessante essa questão de saber, né, de as pessoas chegam a ver tudo prontinho, é bacana. E aí, você que está lá desde cedo, há tantos dias, preparando, tem uma outra visão de como que a coisa acontece. Vamos mudar aqui mais uma. E olha, três Bs importantes do cerimonial. Você tem que ter boa vontade, e isso não é só no cerimonial, né, gente? Boa vontade você tem que ter em todos os lugares, né? Em todas as posições. Boa organização e o bom senso. Por isso que eu costumo dizer que essa é a engrenagem dos três Bs do cerimonial. Boa vontade, boa organização e também bom senso. Se você tiver isso, você vai conseguir fazer um belo evento, um evento sem problema, um evento coroado de êxito. Então, esse é os três Bs do cerimonial. Vamos entrar um pouquinho agora em ordem de precedência. Ordem de precedência. Por falar em ordem de precedência, guerras já foram travadas. Vocês sabiam que guerras foram travadas lá atrás, né? Na antiguidade, por questões de precedência? Vamos conhecer um pouquinho, então. Ordem de precedência. Olha lá, guerras foram declaradas, tronos foram perdidos em decorrência do assunto precedência, ok? É muito importante você trabalhar com a razão e não com a emoção quando você for mexer nessa questão complicadíssima que é a precedência. Por que eu estou falando isso, né? De emoção, de razão? Porque, assim, às vezes, você vai compor uma mesa e tem uma pessoa que você deve um favor, eu devo uma pessoa que é muito amigo, que é autoridade também, mas ela não caberia na mesa, porque tem outras autoridades
de esferas superiores a ela. Então, o que acontece? Às vezes, nós nos deixamos levar pela emoção. E a emoção, né, que é o coração, ele acaba atraindo a gente. E, às vezes, você acaba errando em atuar pela emoção e não por esse cara aqui, ó, que é a razão. Então, quando você for trabalhar com uma ordem de precedência, for colocar alguém, organizar uma mesa, né, ou uma mesa, ou um cadeiral, ou um dispositivo de honra, não importa qual quer que seja, sempre trabalhe com esse carinha aqui, ó, com a razão, e nunca com a emoção, ok? Ordem geral de precedência. A ordem de precedência, gente, é aquela pela qual se estabelece ou determinamos a ordem hierárquica das autoridades em organismo do grupo social. Tá? Então, o que, que ele quer dizer? Que a precedência, né, é a sequência que você vai dar para as pessoas que têm poder, que têm posição na sociedade, ok? Agora, é importante, precedência significa preeminência ou antecedência em uma ordem determinada. Relaciona-se com o conceito de presidir, de predominar, de ocupar o primeiro posto, né, em um grupo de pessoas, em uma sociedade, por exemplo. Então, agora, percebam, senhores, o quanto é complicado você mexer com a questão da precedência, né? O que eu estou dizendo aqui, ó, o que é precedência? Né? É você, é a pessoa predominar, é o primeiro posto, é quem leva vantagem no grupo de pessoas. Então, quem? Quem tem precedência, né? Quem tem importância. Então, se você fizer a coisa errada, não seguir a lei das precedências, né? Você pode acabar complicando e até perdendo o seu emprego, com certeza. Vamos continuar aqui. Passar mais uma. Aqui. Olha, eu falei em precedência. No feudalismo, olha, lá em cima, no topo da cadeia, é o senhor feudal. Depois, aí, o clero, nobres e guerreiros, e, por fim, os servos. Estão percebendo? Isso é ordem de precedência, ok? Eu não posso dar mais prioridade numa mesa, numa composição de um evento, né, de repente, para um servo, do que para um senhor feudal. É mais ou menos isso. Tem uma outra exposição aqui, ó. No catolicismo, né? Por exemplo, no catolicismo, vamos lá. Então, tá lá, ó. Na hierarquia do catolicismo, é o Papa. A maior autoridade no catolicismo é o Papa, correto? Depois, quem é? Então, cardeais, ok? Depois, arcebispos. Na sequência, padres, diáconos. Então, o que é isso aí? Isso aqui, na realidade, é hierarquia. Nós estamos falando de hierarquia, não é? Então, estamos falando de uma ordem. Então, tá aí, ó. Agora, vamos mudar mais uma... Aqui, ó. Hierarquia dos documentos também. Olha lá, ó. Constituição Federal é a primeira lei a nível de hierarquia. Depois tem lei orgânica dos municípios, leis normais, decretos, depois portarias, instruções normativas. Então, em tudo, na vida, tem a ordem de precedência, não é? E a gente tem que respeitar. Vamos continuar. Ah, na polícia militar, não é? A gente pode observar que na polícia militar, inclusive, vem nos escudos, na escuderia, vem aqui, por exemplo, olha, polícia militar, comandante-geral da polícia militar, está no topo da cadeia. Depois, oficiais superiores, oficial intermediário, coronel, tenente-coronel, major, capitão, e aí vai, oficiais, subalternos, primeiro sargento, sargento, soldado e aspirante. Então, na vida, em todos os segmentos, a gente vai encontrar, né, nós temos a chamada hierarquia e tem que ser respeitada, ok? Quem realiza um cerimonial
tem que respeitar. E aí, nós temos também essa hierarquia na Constituição dos Estados. Como é que surgiram? Qual Estado que vai primeiro? Qual o ministério que existe primeiro? Né? Quem está no topo da cadeia dos ministérios? E nos cargos políticos? Então, eu elaborei essa planilha de ordem geral de precedência e vocês vão acompanhar comigo aqui, olha. Então, está lá, ó. A nível político, né? Cargo é o presidente da República. Depois, vice-presidente. Depois, governadores de Estado, cardeal, da embaixador estrangeiro, presidente do Senado, presidente do Supremo Tribunal Federal, ministros, guarda, enfim, Casa Civil. E dos ministérios. Então, nos ministérios, nós temos primeiro ministério, Casa Civil. Antes era Justiça, antes. Agora mudou, tempos atrás. Então, está aqui, ó, Casa Civil, ok? Daí vem lá, segundo, após Casa Civil, você tem a Justiça e Segurança Pública, tem a Defesa, na sequência, Relações Exteriores, tem toda uma sequência, não é? De precedências nos ministros. Então, se perguntarem para vocês, qual cargo político, o maior cargo político no Brasil? Presidente da República. Tá? Se a gente vê lá embaixo, ó, vereador, é o último na cadeia. Vereador, é o último na cadeia. Mas já se for presidente da Câmara, ele já ganha, já galga aí algumas posições. Tá? Aí, ó, ministros. Qual é o ministro que tem maior importância? Hoje é o ministro da Casa Civil. Depois, ministro da Justiça. E Estado? Qual Estado que foi primeiro criado? Não é? Se tiver, por exemplo, num evento, representante de dois Estados, e qual é o Estado que eu coloco primeiro a bandeira? Então, o primeiro Estado que foi criado foi o Estado da Bahia. Esse foi o primeiro Estado no nosso país que foi criado. Depois, Rio de Janeiro. E aí, sucessivamente, ó... O São Paulo está em sexto, é o sexto estado a ser criado. Na sequência, foi aqui o estado de Mato Grosso, Minas Gerais, e aí na sequência. Tá? Então, nós temos também uma ordem geral de precedência de cargos políticos, de ministros e ministérios e também de estados, através da sua criação. Vou pular mais um, passar mais uma aqui. Ó, essa é a ordem de precedência, que eu coloquei para os senhores aqui, do Estado. Então, tá lá, como vocês podem ver, olha, governador no Estado de São Paulo tem uma ordem de precedência. Quem é a maior autoridade no Estado? É o governador. Depois, cardeais, vice-governador, presidente da Assembleia Legislativa, presidente do Tribunal de Justiça, almirante de esquadra, general, e aí vai. Então, vocês vão ficar com esse material que eu vou mandar para vocês, vocês vão receber esse material aí também, tá? Continuando. Ordem geral de precedência no município, na prefeitura. Na prefeitura, quem é a maior autoridade na prefeitura se for fazer um evento na prefeitura? É o prefeito. Depois, é o vice-prefeito. Na sequência, o presidente da Câmara, né? E depois, diretor do fórum. Por que isso? Porque é executivo, legislativo e judiciário. É a sequência. Tá? Dos poderes, a sequência dos poderes, executivo, legislativo e judiciário. Então, como vocês podem observar aqui, ó, aqui, ó, prefeito, né, presidente da Câmara e o juiz diretor do fórum. A maior autoridade do fórum é o juiz diretor do fórum, que responde pela comarca. E aí tem ex-prefeito, cardeal, general, deputado federal, deputado estadual. Na hierarquia das esferas, o senador, deputado federal, deputado estadual e vereadores, tá? Vamos continuar aqui. Já no poder judiciário, ele tem também o poder judiciário, tem a ordem hierarquia. Então, é o presidente do Tribunal de Justiça, juiz, diretor da comarca, onde está sendo realizado o evento. Então, tem um evento acontecendo aqui na cidade de Piracicaba. Quem é a maior autoridade se o evento for no fórum? Claro que se o presidente do Tribunal de Justiça não estiver presente, a maior autoridade é o juiz diretor do fórum. Tá? Depois, o presidente do Tribunal Regional Eleitoral, e aí sucessivamente. Vamos ver mais uma.
na Câmara de Vereadores. Quando acontece eventos na Câmara de Vereadores, a ordem de precedência, a maior autoridade, o anfitrião é o presidente da Câmara, tá? Depois é o prefeito, depois o autor da solenidade, mas se o presidente da Câmara não se fizer presente, aí é o vice-presidente, o secretário, o segundo secretário, e assim por diante, tem toda uma relação aqui, tá? Vocês podem acompanhar depois aí. Vou mudar aqui. Tá, Luciana, mas e na empresa? Se eu for fazer um evento numa empresa, como que é a questão da precedência nas empresas? E aí eu vou passar para vocês. Nas empresas, no âmbito empresarial, não existe, gente, nenhuma lei. Não existe nenhuma lei que regulamenta isso para solenidades do setor corporativo. O correto, na realidade, eu já fiz várias, é definir a precedência das entidades ou mesmo das empresas pela data da sua fundação. Qual é a empresa que se chama primeiro? Aí você pede, se tiver duas, três empresas, pergunta lá, qual a empresa que foi fundada primeiro? Para você não errar, para não errar. Entretanto, gente, sempre é possível você saber. Aí você pode usar a ordem alfabética, cai de bom tom também. Então, existindo instituições oficiais nesse evento, por exemplo, que você está fazendo evento corporativo, aí a gente tem que obedecer a lei que eu falei de 72, de 1972, que é a lei 70.274, com a seguinte ordem de precedência. Está escrito aí, está anotado. Empresas públicas estatais e depois empresas privadas, respeitando o papel do anfitrião. E o que eu quero dizer, amigos, com respeitar o papel do anfitrião? Eu estou fazendo uma solenidade num evento, numa Caterpillar, por exemplo, não é? Então, tem lá empresas públicas participando. Tem lá, de repente, aí o prefeito, tem o governador, tem o presidente da República. Aí você tem que atender a Lei 70.274. E o que ela fala? Ela fala assim, que você respeita o anfitrião. Então, o presidente da Caterpillar é uma autoridade lá na Caterpillar, ok? Você está fazendo no setor corporativo. Mas se tem lá órgãos governamentais participando, aí você atende a 70.274, salva o anfitrião, que é o presidente da Caterpillar, e aí você atribui a lei 70.274, que é o quê? Daí você chama o presidente da República, depois o governador, depois o prefeito, depois o diretor do fórum, depois o presidente da Câmara, e aí vai, ok? Presidente da Câmara antes do diretor do fórum, só corrigindo, tá? Vamos continuar aqui. Vou pular mais uma. Ok. Vamos compor, ensinar os senhores a compor uma mesa de trabalho. A gente já falou já de precedência, né? Tem que chamar as pessoas com maior precedência, com maior importância, né? Antes, depois, de menor importância. E como é que a gente coloca essas pessoas sentadas? Vocês sabem? Então, as pessoas que não sabem, a gente vai mostrar nesse momento para vocês. Então, gente, ó, eu vou mostrar com o mouse aqui, acho que vai dar para entender legal. Se a gente tiver um evento com quatro cadeiras, não importa se tem 10 autoridades, não importa. Como você tem quatro cadeiras numa mesa, você vai chamar as quatro maiores autoridades, ok? Mas espera aí, Luciano, e aonde é que vai sentar o anfitrião? Vamos lá que eu estou fazendo uma cerimônia lá na Hyundai, ok? Estou fazendo uma reunião na Hyundai e eu vou compor uma mesa lá, tá? E aí tem 10, 20 autoridades lá. Você só tem quatro cadeiras, pô, as que têm maior precedência. Aí você vai olhar naquele roteirinho, naquela planilhazinha que eu passei para vocês de autoridades, tá? Da Lei 70.274. O anfitrião é o Jin Junxin, gente, lá, o presidente da Hyundai. Ele vai ocupar essa cadeira, ok? Porque você vai dividir as cadeiras por uma linha imaginária, ó. Tá vendo, senhores? Passa uma linha imaginária.
A cadeira de maior importância, gente, é a cadeira da esquerda. Para o público, né? Eu sou público, estou olhando, tá? Se você estiver sentado aí, é da direita, mas vamos lá. Passa uma linha imaginária. Não sei se eu estou sendo claro. Mesa de cadeiras pares, você passa uma linha imaginária. A primeira cadeira da plateia, olhando da plateia, a primeira cadeira da esquerda é de maior importância. Então, o presidente da UNDA vai sentar aqui. Vamos lá que o presidente da República esteja presente. Ele vai sentar aqui, tá? E vai alternando. Então, presidente da Hyundai aqui, o presidente da República aqui, daí vem aqui o governador e o prefeito, entenderam? Ah, Luciano, mas e se tiver 5 cadeiras? Aí fica mais fácil, não precisa passar essa linha imaginária. Por quê? Porque essa cadeira divide cadeiras iguais dos dois lados. Nós temos 5 cadeiras, ficam 2 cadeiras para a direita e 2 cadeiras para a esquerda. Tá, mas e daí? Vamos lá que nós estamos na Hyundai do mesmo jeito, ok? Então, tá aqui, ó. O presidente da Hyundai sentaria aqui, presidente da República aqui, governador aqui, prefeito aqui e o presidente da Câmara aqui, ok, gente? Pares, mais uma mesa e agora que eu tenho 6 cadeiras, eu tenho 15 autoridades, não importa quantas autoridades você tem, você vai preencher as cadeiras pela ordem de precedência, colocando os mais importantes, aqueles que têm mais precedência. Lembra da regrinha que eu falei lá em cima? Aqui, mesma coisa aqui, ó. Você vai passar uma linha imaginária aqui, tá vendo no mouse aí? Passa a linha imaginária. A cadeira da esquerda é a cadeira de maior importância. Então, aqui vai ficar o presidente da Hyundai, presidente da República, governador, prefeito, presidente da Câmara e aqui o diretor do fórum. Ok, gente? Ah, uma cadeira de 9, mais fácil ainda, gente. Por quê? Porque você vai ficar com 4 cadeiras aqui, à esquerda, 4 na esquerda e 4 na direita. E a cadeira do centro é a cadeira, na realidade, do presidente, quem vai dirigir os trabalhos. Não sei se foi claro, se deu para vocês entenderem, mas vocês vão ficar com esse materialzinho aí, depois, no final, vocês vão perguntando e eu vou respondendo para os senhores, ok? Vamos continuar, então, a nossa aula aqui. Cabeceira ímpar. Vamos lá. Cabeceira ímpar. Lembra que eu falei da cabeceira par, da cabeceira ímpar? Então, olha, a ímpar, a cadeira do centro, ok? A cadeira do centro é do presidente. Depois, da esquerda, é a pessoa de menos importância, depois a terceira, depois a quarta, depois a quinta, ok? Então, aí você compôs uma mesa de 5 autoridades e que o nosso anfitrião é esse que senta aqui na cadeira 1, ok? Mesa ímpar. Se for na mesa par, opa, vamos mudar aqui, mesa par, vamos lá, mesa par. Então, ó, você sabe que a mesa par, você vai passar uma linha imaginária. Passa a linha imaginária, vai ficar um número de cadeiras para cá e um número de cadeiras para a direita e para a esquerda iguais. Então, tá aí, ó, cadeira número 1 do anfitrião, cadeira número 2, à direita, para quem está olhando, cadeira número 3, a 4, a 5 e a 6. Então, a mesa par, você passou a linha imaginária, como eu falei, ok? Sempre da esquerda, de quem está na plateia, é a cadeira do anfitrião, a cadeira mais importante dessa mesa. Aí depois, esquerda, direita, esquerda, direita. Olha, gente, importante para você aprender e pegar. Sempre o último vai tomar assento à direita da mesa. Se você acabar com esse aqui, com a esquerda, você fez errado. Então, a regrinha básica. Então, ó, esquerda, direita, tem que acabar sempre da plateia olhando para a mesa, acaba sempre do lado direito aqui. Se acabou do lado esquerdo, está errado, você compôs errado. Composição e tipos de mesa. Isso é bacana também, só para a gente dar uma pincelada geral, gente. Então, olha, em mesas ímpares, como eu falei, sempre haverá um centro real,
que valerá a ordem de precedência. A pessoa de maior importância, né, sempre vai ficar, portanto, do lado esquerdo. A segunda pessoa mais importante ficará à direita da primeira e a terceira pessoa à esquerda da primeira e assim sucessivamente. Já em mesas pares, não existe o centro real, é o que eu falei, tá? Mas sim um centro imaginário, você tem que passar aquela linha imaginária, ou seja, a pessoa de maior importância sempre é a primeira da direita, a segunda na ordem de precedência, à esquerda e assim sucessivamente você vai conseguir colocar uma mesa em ordem. Olha, como vocês podem ver aqui, nessa apresentação aqui, as bandeiras sempre vão ficar à esquerda de quem está olhando, do público. Sempre as bandeiras vão ficar aqui. É lei e é regra, gente. Já à direita, onde vocês estão vendo aqui, ó, à direita fica, né, a tribuna, outros falam púlpito, né? Púlpito é mais na igreja, mas é a tribuna à direita do público, as bandeiras à esquerda do público e a mesa de honra sempre ao centro, ok? Na mesa do centro não se usa colocar flores, decorações, porque isso atrapalha. Às vezes está sendo feito, está sendo televisionado, filmado, passado pelas redes sociais e, às vezes, os vasos, eles atrapalham. Se for recinto fechado, só com ar-condicionado, aí nem pensar, porque a flor, ela dá dor de cabeça, tá? Vamos continuar. Tipos de mesa. Eu selecionei aqui uma série de tipos de mesa, tá? Que vocês, exemplos, né? Modelos que vocês podem pegar para montar uma reunião na sua empresa ou no evento que você for fazer, né? O anfitrião senta sempre aqui numa mesa ímpar. Aí tem, olha, mesa tipo estilo auditório, né? Mesa I, você pode fazer também com dois anfitriões, um de frente para o outro. Agora, é importante, agora a questão da pandemia, é você colocar aqui, ó, a distância boa entre uma cadeira e a outra, no mínimo de 1 metro a 1,5 metro de distância, ok? E você pode fazer uma mesa I, que é um anfitrião de frente para o anfitrião. Você pode fazer uma mesa I com lados invertidos, cabeceira nas extremidades, ou essa é a chamada mesa inglesa, essa é a mesa inglesa, mesa na horizontal, e aí com as cabeceiras com os anfitriões. E aí tem também a mesa circular, você pode colocar os anfitriões, e ó, sempre, tá vendo como a gente está respeitando o espaço, né, entre uma cadeira e a outra, e daqui para frente sempre vai ser assim, viu? Mesa em U, essa mesa é muito usada em U, e aí, olha, sempre a gente está colocando com dois anfitriões, e sempre mesa em T, mesa em V, essa mesa em I, ou as pessoas falam também denominação de mesa em pente, tá? Sempre com dois anfitriões. Olha aí, mesa quadrada, são vários modelos. Além de mesas, nós temos também os chamados cadeirais, né? O que é o cadeiral? O cadeiral são que as autoridades não ficam numa mesa, né? Dispositivo de mesa de honra. Ficam sentados, portanto, nas cadeiras. E aí é importante dizer, gente, essa questão do cadeiral, tem uma coisa muito importante, o que eu diria para as mulheres, quando você for colocar um cadeiral, né? O cadeiral, principalmente mulheres que vão tomar assento, né? Cuidado com os trajes, vestidos curtos, tem dado problema, porque às vezes você coloca uma pessoa sentada num cadeiral aqui, com um vestido curto, né? E aí chama a atenção do público, as pessoas deixam de tomar atenção àquilo que está sendo passado, dito, e presta um pouco de atenção, às vezes, nas vestes das pessoas que estão aqui. Então, já aconteceu comigo, a gente, como chefe de cerimonial, toma uma atitude de conversar com a pessoa e pedir para ela tomar um pouco de atenção, porque as pessoas normalmente ficam abaixo, né, do cadeiral, né, desse dispositivo de honra, e as pessoas têm uma visão bem ampla do que está acontecendo em cima, ok? Vamos continuar. Deixa eu colocar aqui agora o próximo. Tá, aquilo que eu falei para vocês, olha, mais uma foto. Ó. Bandeiras à esquerda, autoridades ao centro e
a tribuna à direita. Aqui mais um cadeiral, pode ver que também está aqui, ó, a bandeira esquerda, a tribuna deve estar aqui do ladinho, né? As pessoas. Porque quando a gente senta, às vezes o nervosismo, né? Às vezes a adrenalina é muito, muito grande, porque você vai fazer uso da palavra, você acaba esquecendo a postura, né? E aí esquece a postura, se está de vestido, né? Aí você acaba tirando a atenção das pessoas. Na precedência, isso é importante, na precedência, eu vou perguntar para vocês, na precedência, a mulher, ela tem um lugar definido na precedência? Vocês acreditam que sim ou não? Não, a resposta é não. Na ordem de precedência, a mulher, ela não tem um lugar, a resposta é não, né? O gênero não importa na ordem de precedência, né? Não é porque ela é mulher que ela vai ter um lugar à mesa, vai ter um destaque. Então, na ordem de precedência, a gente não trata de gênero. Esposas. Aonde sentam as esposas? Então, se eu vou chamar o prefeito e a esposa dele estiver ali do lado, e daí? Eu chamo ela também, não chamo? Como é que é esse negócio? O que vocês acham? A esposa, ela tem um lugar pré-definido numa solenidade? Ou vocês acham que não? Vamos ver aqui. Primeiras damas não ocupam mesa diretiva dos trabalhos. Isso é importante dizer, tá? Mas elas participam de todas as atividades que lhes competem. Então, por exemplo, elas vão, podem participar. A não ser, em um caso importante, que, por exemplo, o prefeito, a esposa do prefeito, ela é presidente do Fundo Social de Solidariedade. E está acontecendo um evento do Fundo Social na Câmara ou qualquer outro lugar. Aí, sim, ela toma assento à mesa. Mas, quando a primeira-dama não ocupa a mesa. Eu tenho visto muitas primeiras-damas ocuparem mesa e é errado, ok? A mesma regra para os homens, né? Nossa, Luciano, mas como assim? Isso foi uma reunião das primeiras-damas, dos chefes de estados da OTAN, e nota-se a presença do primeiro cavaleiro, Cartier d'Estaing. Ele é casado com o primeiro-ministro de Luxemburgo, Xavier Bettel, né? Então, ele participa aí, portanto, desta foto, mas a regra é, portanto, a regra é a mesma, ok? Vamos continuar aí. Cerimonial se comunica. Como é que o cerimonial se comunica? O cerimonial, ele se comunica pela precedência, que é aquilo que a gente acabou de falar, indicando quem, né? Indicando, na realidade, quem é quem nesta solenidade que você está fazendo, nesse evento que você está fazendo. Pela simples montagem da mesa de honra, você vai dizer quem é quem, quem tem importância ali, pela ordem dos lugares que você está colocando. Precedência é definida pelo cargo que a pessoa ocupa, né? Depois, portanto, entram outros quesitos, como gênero, idade e outras coisas mais. Vamos lá. Precedência dos estados. Os estados têm precedência? Tem, os estados têm precedência. E qual é a precedência dos estados, Luciano? A precedência dos estados está relacionada à ordem que os estados foram criados. Então, o primeiro estado que foi criado, dos 26 estados, mais o Distrito Federal, foi Bahia, né? Então, assim, a Bahia foi o primeiro estado a ser criado, depois o Rio de Janeiro, depois o Maranhão, depois o Pará, Pernambuco, São Paulo foi o sexto, conforme eu falei anteriormente, São Paulo foi o sexto estado a ser criado na nação. E aí vem Minas Gerais, sétimo, Goiás, Mato Grosso, e aí sucessivamente. Terminando aí por Tocantins, foi o último estado a ser criado aqui no, na nação. Formas de tratamento, isso é importante, mudanças, e pessoas confundem, né, com essa mudança que aconteceu agora com esse decreto do presidente Bolsonaro no ano passado, no ano retrasado. Vamos lá. Então, isso é importante para você que vai fazer um roteiro, né? Como é que você vai, como é que você vai chamar ou como é que você vai convocar
não é, uma, ou abreviar uma autoridade. Então, presidente da República, não é, forma de tratamento. Então, se você vai chamar o presidente da República para ir, para vir para uma sala de entrevistas, não é, você vai dizer para ele: Vossa Excelência pode me acompanhar? Já se você for num roteiro anunciar o presidente da República, vai dizer: Excelentíssimo senhor presidente da República, tá? Ainda é Excelentíssimo senhor presidente da República. Houve uma alteração a nível. Se você estiver, portanto, em Brasília, e qualquer evento que você for fazer lá, você vai chamar o presidente de senhor presidente da República. Não é mais Excelentíssimo lá, porque essa lei que foi feita em 2018, né, ela alterou a nível federal, o âmbito federal. Se eu for fazer um evento aqui em Piracicaba e o presidente estiver presente, eu vou falar Excelentíssimo senhor presidente da República, porque ele não alterou a lei 70.274, apenas alterou, o decreto foi alterado no âmbito federal, ok? Então, presidente do Supremo Tribunal Federal, Excelentíssimo senhor presidente, se você for abreviar, V, não é? Essa é a abreviação. E aí, presidente do Congresso Nacional, etc. e tal. Presidente da Câmara, Excelentíssimo senhor presidente da Câmara. Prefeito, Excelentíssimo senhor prefeito. É assim. Vereador, senhor vereador. Tá? Senhor vereador. Ok? Então, essa é a ordem. Essa, na realidade, é a forma de tratamento. Mais um aqui. Formas de tratamento. Ó, agora, importante, doutor e professor não são formas de tratamento. Doutor e professor são títulos acadêmicos, perceba, não é? Pode chamar qualquer pessoa de doutor, advogado de doutor, não é? Então, o título, ele tem que ter doutorado para ele ser doutor. Essa é a realidade. E muitas pessoas confundem, não é? E tratam de forma demasiadamente errada, ok? Então, olha, formas de tratamento, doutor e professor, mais uma vez, não são formas de tratamento, e sim títulos acadêmicos. Então, não usar indiscriminadamente, é o que acontece hoje em dia, as pessoas usam indiscriminadamente o doutor, né, e o professor. Doutor honoris causa é concedido por notório saber. Não é? Então, esse é um título. Então, vossa, sua, vossa excelência, com quem fala. Então, você que vai pronunciar, vai chamar uma pessoa, não é? Vossa ou sua, com quem falamos, com quem você fala. Sua, de quem você está falando. Simplificar a forma de tratamento é importante. Então, senhor presidente, senhor ministro, senhor vereador, senhor deputado, isso, na realidade, seria o certo. Percebam? Senhor ministro, senhor deputado, senhor vereador. Só que, para isso acontecer, a Lei 70.274, que ainda impera, existe, está valendo, ela teria que ser alterada. Ela não foi alterada. Então, eu acredito que, da melhor forma para você tratar uma autoridade, então, um deputado, senhor ministro, senhor presidente da República, não é? Agora, não é assim. Hoje, a Lei 70.274, ela impede que a gente faça isso. Vamos continuar aqui as nossas apresentações, nossa aula. Símbolos nacionais. Bacana. Vamos entrar agora em outro segmento. Símbolos nacionais. Bandeira nacional. Poxa vida, que legal. Então, olha, você que está acompanhando por essa nossa live, essa nossa aula. Então, vamos conhecer um pouquinho mais a fundo a respeito dos símbolos nacionais. Né? Nós temos a bandeira, que é o símbolo nacional, nós temos também o selo. E para que é usado o selo, gente? O selo é usado para autenticar documentos oficiais. Documentos oficiais, documentos diplomáticos, dados da União. Então, a gente pouco ouve falar do selo nacional. O brasão
é usado para autenticar os documentos oficiais, diplomas e certificados também da União. O hino nacional, que é 1839, eu vou passar para você aqui agora corretamente a questão do nosso hino. Brasão, 1899, foi desenhado esse brasão pelo... Se eu consigo voltar aqui. O brasão. Olha, esse brasão é de 1889. Foi desenhado pelo engenheiro Arthur Zauer. O uso do brasão, ele é obrigatório pelos poderes executivo, legislativo, judiciário e também pelas forças armadas, tá? Fala um pouquinho do hino nacional. Segundo alguns escritores, a melodia do hino nacional, gente, brasileiro, ele foi composta por Francisco Manuel da Silva em 1831, por ocasião da abdicação de Dom Pedro I, executada no momento da partida da família real para a Europa, no dia 13, foi exatamente no dia 13 de abril de 1831. E logo depois foi proclamada a República, se chamou o compositor para substituir esse hino por um outro com a nova organização política do nosso país. Decreto 171, de 20 de janeiro de 1890, a partitura de Francisco Manuel da Silva foi convertida, portanto, em hino oficial. Hino nacional. Quando executar o hino nacional? Não é? E como? Então, olha, de cabeça descoberta, não é? Se você que pretende aí, de repente, fazer a sua própria versão sertaneja, ah, Luciano, eu posso fazer a versão sertaneja do hino? Né? Será que é legal? Um funk, um pagode do hino é você esquecer. Não pense nisso. Não se deve bater palmas. As pessoas falam, deve bater palmas? Não deve bater palmas? Eu posso fazer uma versão do hino? Não, não pode. Existe uma lei, a Lei 5.700, no artigo do 30º, ele diz realmente o que pode ser feito, o que não pode ser feito. Aplaudir. Não, não tem nada que fala que não possa aplaudir. Eu, por exemplo, não aplaudo o hino, não é? Mas fico olhando, observando a bandeira nacional. Então, olha, essa lei que eu falei, ó, em 71, está em vigor até hoje, ela propõe que a gente possa, em pé, em silêncio e com a cabeça descoberta. Qualquer outra forma de saudação do hino, o assovio, palmas, né, é proibida. Acompanhar batendo palmas no meio do hino. Mas não há nada, no entanto, como eu acabei de falar, que impeça, portanto, de aplaudir o hino, né, quando ele termina. Vamos falar um pouquinho de bandeiras. Como é que eu coloco uma bandeira, hein? Qual é a bandeira que vai primeiro do município, de uma instituição, do Estado? Como é que funciona essa questão das bandeiras? Então, vamos lá. Usar corretamente a bandeira, gente, é uma responsabilidade do cerimonial, de quem está fazendo. Pode orientar não só apenas a organização da administração pública, não é? da empresa, mas as pessoas que assessoram também, como todos os segmentos da sociedade. Então, as bandeiras, se elas permanecerem hasteadas, como é que faz? Bom, à noite, se você for hastear uma bandeira à noite e vai deixá-la hasteada, a lei fala que essa bandeira tem que estar iluminada. A bandeira tem que estar iluminada. Todo o hasteamento da bandeira nacional deve ser acompanhado da execução do hino nacional brasileiro. Então, vai hastear uma bandeira, né? A bandeira deve ter, portanto, ser acompanhada pelo hino nacional. A bandeira nacional, gente, ela deve estar sempre destacada à frente das outras bandeiras, tá? E quando em formatura, desfile, né? À direita das tribunas, ok? Púlpitos e mesas, né, de reunião de trabalho podem estar, mas sempre à direita da tribuna ou à esquerda do público, conforme eu tinha dito antes.
A bandeira nacional deve ser hasteada pela principal autoridade presente. Se tiver o presidente da República, é ele. Se tiver o prefeito numa solenidade, é ele. Então, sempre a maior autoridade hastea a bandeira de maior importância, que é a bandeira nacional. A estadual, sucessivamente, pela segunda autoridade em grau de importância, a municipal, a terceira, e aí sucessivamente, ok? O destruir ainda, ultrajar a bandeira, né? Emblemas, símbolos nacionais, quando expostos em lugar público, existe uma lei que determina a prisão, a detenção de 2 a 4 anos, se você, portanto, ultrajar a nossa bandeira, ok? Colocação de bandeira. Como é que eu faço para mim colocar certas bandeiras? Qual a posição das bandeiras? Então, é o seguinte, gente, ó, vamos lá. Mesma coisa que eu expliquei a questão da ordem de precedência das cadeiras, tá? Você, se eu tiver 2 bandeiras, é par, não é? Vou passar o mouse para vocês aqui, ó. Passa uma linha imaginária, a bandeira de maior importância, que é do país, do Brasil, à esquerda, a do Estado, à direita. Ah, mas, Luciano, e se eu tiver mais bandeiras? Então, vamos lá, que você tem lá, em vez de 2, você vai ter 3 bandeiras. Que bandeira você tem? Eu tenho a bandeira do país, tenho a bandeira do Estado e do município. Aí, você não precisa passar a linha imaginária. A bandeira do centro é de maior importância, é do país, ok? Aí, a bandeira da esquerda, do público, olhando do público, gente, estou falando olhando do público, tá? Então, a bandeira, 3 mastros, a do centro é a bandeira do Brasil, a da esquerda, olhando do público, é do Estado, ok? Porque o que tem mais importância na hierarquia é o Estado ou o município? É o país ou é o Estado? Então, vamos lá, país tem mais importância no centro. O Estado tem mais importância que o município, você vai eliminando. O Estado tem mais importância, à esquerda. E do município, à direita. Ah, Luciano, mas e se eu tiver 4 mastros? Se eu tiver 4 bandeiras? Se eu tiver, de repente, a bandeira de uma instituição? Vamos lá, vamos colocar a bandeira de uma instituição. Como é que eu faço? Qual a forma correta? Assim, gente, ó. Você passa uma linha imaginária, sempre vai ser essa regrinha, gente. Sempre vai ser essa regrinha. Não importa se você vai fazer um evento online, híbrido, um evento físico, você vai ter que ter as bandeiras. E aí você tem que saber. Você não vai ficar perguntando, vai ficar entrando no YouTube, né, no Facebook, no YouTube, ver tutorial. Não, você tem que saber. É fácil. Então, vamos lá. Passa, ó aqui o meu mouse, ó. Passa aqui uma linha imaginária no meio dos 4 mastros. A bandeira de maior importância vai ficar à esquerda da linha imaginária do país, do Brasil. A do Estado, lembra que eu falei esquerda, direita? Então, primeiro, Brasil, à esquerda da linha imaginária. A segunda do Estado. Depois, a cidade. O que é mais importante, gente? Uma cidade ou uma instituição? A bandeira da cidade ou a bandeira da instituição? Claro que é da cidade. A bandeira da cidade tem mais importância. O que mais importante? A bandeira de uma instituição ou do Estado? Claro que é do Estado. Eu fui claro, né? Então, ó, por exemplo, você está aqui com 4 mastros. Bandeira do Brasil, da nação, bandeira do Estado, bandeira da cidade e a bandeira da instituição. Ok? Espero ter sido claro, espero que vocês estejam entendendo, que vocês estejam entendendo. Deixa eu fazer só mais uma simulaçãozinha que acho que é interessante. Gente, vamos lá que eu não tivesse essa bandeira aqui de uma instituição, tá? Mas eu tivesse a bandeira de um outro país. Por exemplo, nós estamos lá na Caterpillar e a Caterpillar, a matriz é nos Estados Unidos, ok? Então, vamos lá, que em vez dessa bandeira aqui da instituição, eu tivesse a bandeira dos Estados Unidos. Como é que eu faria essa composição? Qual é o certo colocar as bandeiras? Eu tenho 4 mastros, tenho 4 bandeiras. Uma bandeira do Brasil, país, uma outra bandeira, Estados Unidos, uma bandeira do Estado, uma bandeira do município. Como faria? Nós substituiríamos essa bandeira do Estado, gente, por uma bandeira dos Estados Unidos. Porque o que tem mais importância na hierarquia? Estado ou nação?
nação. Então, o Estado de São Paulo, ele perde o lugar, aqui, ó. O Estado de São Paulo perde o lugar a quem entraria a bandeira dos Estados Unidos. A cidade perde para o Estado, aqui seria a bandeira do Estado de São Paulo, e como não tem instituição, essa bandeira da cidade ficaria em último lugar. Então, seria assim, Brasil, Estados Unidos, São Paulo, Piracicaba. Ok? Não sei se foi claro. Vamos continuar aqui. Falar um pouquinho de etiqueta, depois a gente vai entrar na parte virtual, cerimonial virtual, que é muito, muito bacana. Vamos lá, falar um pouquinho de etiqueta. Gente, etiqueta. Por que é tão importante a etiqueta no cerimonial? Etiqueta, gente, é uma espécie de vida, né? Estética da nossa vida, a etiqueta. Nas atividades sociais, na sua casa, na igreja, não é? Ela empresta harmonia, ela empresta beleza à etiqueta. É recanto. Quando a gente fala de etiqueta, estamos falando de recanto, né? A tudo aquilo que a gente vai fazer no nosso cotidiano, né? Assim como flores em uma jarra torna muito mais bonito, mais modesto, mais simples aposento. Perceba isso. Por mais simples que seja o aposento, se você coloca um vaso, que uma flor, não é? Ele torna o lugar mais bonito, ok? E quem é que tem que usar essa tal de etiqueta, né? Todos nós temos que usar. Todos. Na nossa convivência social é bom a etiqueta. A etiqueta é a educação, não é? Está atrelada à educação. Então, até mesmo os mais sofisticados, habituados à grande variedade de regras sociais, podem aprender, lembrar-se de cada simples detalhe através da etiqueta. Então, a etiqueta, né, é um fator fundamental no cerimonial. Tem que ter etiqueta, pode esquecer. Vamos passar aqui mais um. Etiqueta no ambiente profissional. Poxa vida, nem se fale, não é? Como falar? Brincadeiras, essas, porque muitas pessoas exageram nas brincadeiras no trabalho, percebe? Então, ela pode ser saudável, né? Mas tem que ter um momento para tudo, momento específico para isso. Então, gente, olha, não tire a concentração, porque quando você faz brincadeira no trabalho, você acaba tirando a concentração de um companheiro e pode atrapalhar o colega, não é? Mesmo que o clima seja de descontração. Ambiente profissional exige seriedade em todo momento, em grande parte do tempo. Deixa eu beber uma água aqui. Vamos continuar. Etiqueta no ambiente profissional. O bom senso, não é? Requer a todo momento. Vai dar o tom do comportamento, não é? Cada situação, educação é sempre melhor para evitar a situação desconfortável. Porque, às vezes, acontece algumas situações desconfortáveis porque falta bom senso para as pessoas. Protocolo. Vamos falar um pouquinho de protocolo. Aqui eu já falei, né? Mas vou repetir. Convenções se acordam a fim de que a convivência social possa se desenvolver da maneira mais harmônica. E por isso que os protocolos eles são compreendidos e facilitam o relacionamento da comunidade e das nações. Protocolo, gente, são regras a serem seguidas, não é? Ele codifica as regras que regem o cerimonial e tem o objetivo, né, de cada um participante as prerrogativas, privilégios, imunidade que tem direito. Então, no cerimonial, o protocolo é um item fundamental e essencial. Vou passar mais uma aqui. Recepção e atendimento. Então, olha, muita atenção na recepção, principalmente agora com a pandemia, que ainda estamos na pandemia. É importante a gente tentar para esses detalhes. Vamos lá. A maneira com que tratamos, né, os nossos visitantes, né, como recebemos, ele define os nossos valores. Não é? A forma com que você recebe é a organização. Então, na portaria, na recepção, elas são nitidamente, são zonas, né, de apresentação. É o seu cartão postal, a portaria, a recepção. Não é?
onde você deve receber os seus visitantes, os homenageados. E receber como, gente? Gente, com cordialidade, com educação, com respeito. Isso é muito importante. Qualquer pessoa que visite, né, a sua empresa, a sua organização, é a oportunidade de você mostrar a sua cultura, né, através do seu atendimento, de como você vai receber essas pessoas. E elas vão ter sempre a primeira impressão de você. A primeira impressão é o que fica. Então, você não pode, de hipótese alguma, né, titubear na hora de você receber. Agora, se você for receber, dependendo do evento que você for fazer, um cartãozinho de protocolo sempre é bem-vindo, viu, gente? Então, você vai escrever, ó, chega uma autoridade lá, escreve o nome da autoridade. Agora, olha como eu escrevi aqui, ó, essa tipografia aqui, uma tipografia errada. Não dá para você escrever assim, tem que ser com uma letra bem legível, porque às vezes o mestre de cerimônia vai usar para falar, ou você vai passar para uma autoridade, ou vai passar para o proprietário da empresa, tomar ciência de quem são as pessoas que estão ali naquele evento, né? No evento, na festa, naquele encontro, naquela homenagem. Então, você tem que fazer um cartão de protocolo com letra bem legível. Outra coisa importante é a lista de presença, né? Hoje, a pandemia, o protocolo, você não deve fazer lista de presença mais, porque a partir do momento que você faz uma lista de presença, você acumula pessoas, não é? Dá tumulto. Então, a gente está evitando. Mas, na hora que terminar tudo isso, é importante você saber quem está dentro do seu evento, viu? Porque depois mandar um agradecimento para a pessoa, né? Agradecer. Ou mesmo você saber, no dia tal, quais pessoas que estiveram presentes naquele evento. É importante, daqui 2 anos, 3 anos, 5 anos, você vai ter, digitaliza tudo isso, você vai ter essa noção. Se for um evento, né, numa Câmara de Vereadores, por exemplo, a lista de presença dos vereadores ou no Executivo, na Prefeitura, é a lista dos secretários que estão presentes, é bom deixar ali. Aí, secretário chegou, você vai clicando ali, tá? Fácil. Solenidades e recintos fechados, isso é muito importante. Tem solenidades e recintos abertos, recintos fechados. O cerimonial, ele encarrega de receber aquelas autoridades, os convidados, logo na entrada, que é o chamado receptivo. E aí, você vai precisar saber quem são as pessoas que estão ali no seu evento. Então, você vai anotar o nome dessas pessoas, não é? Representantes, às vezes o prefeito não vem, ele manda o representante, para você ter que fazer a composição da mesa. E aí, quando você for elaborar a mesa, né, saber quem vai fazer o uso da palavra, né? Embora a composição da mesa, gente, que dirigirá os trabalhos, dê sempre preferência número ímpar, né? O lugar de honra é o número ímpar. Se, por exemplo, se você tiver lá uma mesa com 5, né, a cadeira central que divide as outras cadeiras é sempre a cadeira do presidente, ou seja, do nosso anfitrião. Vou passar mais uma aqui. Solenidade, recintos fechados. Hino nacional, só voltando que a gente já falou sobre isso, deve ser executado por meios eletrônicos, né, de gravação, recintos fechados. Recintos abertos pode ser executado através de banda mesmo. O roteiro elaborado pelo chefe de cerimonial, né? O encerramento deve ser anunciado pelo presidente da mesa, ou seja, pelo anfitrião. Não cabe o mestre de cerimônia, de hipótese alguma, encerrar a solenidade. Quem abre a solenidade, encerra. Tá? O mestre de cerimônia, no máximo, ele agradece. Agradecemos a todos pela presença. Boa noite. Tal. Tá? Continuando aqui. Recintos abertos. O cerimonial vai se encarregar de receber também as autoridades, os convidados, na entrada do local. Anota os nomes, né, para efeito de compor a mesa de honra, ou cadeiral, ou o espaço de honra que você vai ter lá, onde vai colocar as autoridades. As bandeiras em posição de hasteamento, coloca a fita simbólica do isolamento no local, para que o público não acesse, né, tem que ter um espaço específico para as autoridades. Representações, isso é importante, tem acontecido muita coisa errada por aí. Então, olha, os representantes, embora ele tenha uma indicação dos representados, eles não têm a mesma prerrogativa, né? Portanto, é importante você considerar que, em primeiro lugar, em almoço, jantar, nenhum convidado, gente, pode se fazer representar por ninguém.
Então, por exemplo, o prefeito recebeu um convite para um almoço, para um jantar. Ele não pode, se ele não vai, não pode dar esse convite para um representante representá-lo. É falta de ética. Isso não existe. Ok? Então, está escrito lá um. Jantares oficiais, nenhum convidado pode fazer representar por outra pessoa. É falta de etiqueta, falta de educação mesmo, tá? Quando a maioria das autoridades... quando a maior autoridade que estiver presente no evento fizer representar em solenidades ou cerimônias, o lugar que cabe ao seu representante é à direita do anfitrião ou daquele que está presidindo, ok? Mais uma aqui. Representações. Nenhuma cerimônia será presidida por um representante. Ah, vamos lá. O prefeito não veio e ele mandou um representante. Essa pessoa não vai ser o anfitrião. Quem seria o anfitrião é o convidado, né? É o prefeito. O vice-prefeito não pode, de hipótese alguma, comandar essa cerimônia. Recomenda-se também aos colaboradores, então você que está fazendo, você que está ajudando ao evento, de que os direitos do prefeito, então as pessoas que estejam diretamente ligadas ao prefeito, não se façam representar em cerimônias a que ele não comparecer pessoalmente. O vice-prefeito é o representante legal do prefeito, salvo em condições especiais. Cabe a ele presidir as cerimônias em que estiver presente, mesmo que o prefeito tenha indicado o representante. Essa representação é feita por um ofício. Então, o que acontece? Às vezes, o prefeito não vai no evento e indica um representante. Manda lá o secretário de planejamento de obras. E aí, o vice-prefeito está presente. Então, essa representação não tem valor nenhum. Por quê? Porque o vice-prefeito é o representante direto do prefeito. E aquele documento que o prefeito deu, pedindo para o secretário o representar, não tem valor, ok? Vamos mudar aqui, mais uma. Comportamento social. Então, olha, isso é importante para quem vai receber alguém, para quem vai participar de um cerimonial, de uma cerimônia, de um receptivo. Então, olha, cumprimentar alguém é simples e é importante. Agora, cuidado com a questão da pandemia. Às vezes, de repente, um balançar da cabeça, né, já representa alguma coisa, porque você vai estar com a máscara, não é? Não adianta você sorrir, a pessoa não vai perceber, né? E o tato não é indicado enquanto nós tivermos essa pandemia, enquanto não tiver a vacina aí, todas as pessoas estiverem imunes, né? Mostra às pessoas o quanto você sente prazer em estar presente, em estar recebendo elas. Sorriso, né, é uma coisa que agrada, não é? É de bom tom, é de educação, mas com a questão da pandemia, não tem como, porque você vai estar de máscara. Linguagem. De nada adianta você ser uma pessoa que está bem vestido, você andar corretamente, mas se na hora de você expor suas ideias, de participar de uma reunião, de receber algumas pessoas, só houve erros de concordância verbal, gírias é uma coisa que a gente tem ouvido muito, né? Ou piadinhas de mau gosto, interrupções, falas, não é? Ou pessoas querendo contar vantagens. Aí é ruim demais, né? Então, para isso, para evitar, leia mais, participe de cursos, escreva com frequência, pratique, ouça mais as pessoas, né? Eu tenho um ditado que fala que, muito interessante, eu vi isso de um amigo, que falar é prata, ouvir é ouro. Vou repetir. Falar é prata, ouvir é ouro. É muito mais importante você ouvir do que você falar. Postura corporal também é muito importante no cerimonial. Então, você que vai apresentar um evento, vai participar de um evento, né? No plano profissional, não basta ser um craque em determinada área. O que diferencia mesmo os craques é a qualidade de transmitir a elegância em qualquer situação. Então, olha, relacionar-se com as pessoas, independente da hierarquia, depende se a pessoa é importante ou não. Então, dominando os diferentes códigos culturais, atravessando fronteiras,
sabendo se postar, sabendo comunicar. A equipe do cerimonial, importante, cerimonialista. A profissão de cerimonialista, ela é uma profissão que ainda não foi aprovada na Câmara Federal. Esse projeto está há mais de 10 anos lá parado. Para você ter uma ideia, até prostituta hoje está regulamentado. E a cerimonialista não está regulamentada. Infelizmente, esse é o país que a gente vive. Nada contra nenhum profissional, não, viu? Independente da área que atue. Só que, como eu falei, que o cerimonialista, o cerimonial, ele existe há mais de 3 mil anos antes de Cristo e é uma profissão que não foi aprovada ainda. Absurdo, né? Que nem fala o Boris Casoy, é uma barbaridade. Bom, não é uma profissão ainda regulamentada, ok? É uma atividade ocupacional. Estou podendo ser exercido por qualquer pessoa, desde que ele possua alguns atributos, qualidades e desempenho, ok? Então, para se tratar de uma atividade em contato direto, permanente com o público, exige-se realmente que a pessoa tenha um profundo conhecimento, seja uma pessoa criativa, que tenha um equilíbrio, né? E que tenha uma cultura geral, que saiba um pouco de cada coisa. Vamos continuar aqui. O chefe de cerimonial, no meu caso. O chefe de cerimonial é um profissional subordinado diretamente ao dirigente máximo da instituição. É a pessoa encarregada de elaborar a programação das solenidades, cerimônias, recepções oficiais, de acordo dentro das normas protocolares no âmbito da sua jurisdição, se é executivo, executivo, judiciário, legislativo ou corporativo. Ele é um maestro na orquestra, faz tudo para aprovação do presidente da empresa ou da entidade. Então, na realidade, todos os problemas que por virtude tenho, cabe ao chefe do cerimonial resolver. E o que ele tem que ter? Atitude. Tem que ter atitude. Falta muita atitude em alguns profissionais. Né? Às vezes, espera a pessoa pedir, espera o chefe solicitar. Não precisa solicitar, não. Está sabendo que está precisando? Você vai e faz. Falta atitude nas pessoas. Por que às vezes o cidadão fica... Vou fugir um pouquinho aqui do contexto, mas só para ilustrar. Às vezes, você vê uma pessoa que você adoraria estar com ela, você conhece uma pessoa que você fala, poxa vida, essa pessoa seria a pessoa ideal, exata para estar ao meu lado. E, às vezes, a carruagem passa, você perde a grande chance, a grande oportunidade de estar com essa pessoa, né? Por causa do quê, gente? Por causa de atitude. Falta atitude. A pessoa tem que ter atitude, tem que ter opinião, né? E isso falta em alguns profissionais. Bebi uma água aqui. Vamos continuar. Estou demorando um pouquinho para mudar, porque essa tecla do meu computador não está passando. Ah, importante, trajes, muito importante, viu? Você não precisa estar com o Pierre Cardin, você não precisa estar vestindo uma peça caríssima, né? Para você estar bem vestido. Eu estou aqui, eu estou com um blazerzinho, uma camisa, uma calça jeans mesmo, sapato social, excepcional, excelente, não precisa mais que isso. A não ser que seja um traje de gala, não é verdade? Aí você tem que colocar algo mais formal. Então, não se faz necessário, gente, ser um grande conhecedor da moda ou ter muito dinheiro para você vestir bem. É aconselhável, tanto para os quanto para os executivos, pessoas que frequentam eventos da sociedade, conhecer os tipos de traje. Estilo próprio você tem que ter. É bom, você tem que ter um estilo próprio, tem que ter um bom senso, respeitar os convites, quando especificam o traje que você tem que usar. Né? E respeitar a ocasião também. A ocasião, ela sempre vai fornecer para você a tônica, portanto, do evento e da cerimônia e da festa que você vai participar. Então, se falar que o traje é um traje formal, você tem que ir formal. Não adianta você ir informal. Vamos continuar aqui. Vamos entrar numa parte legal, que é a questão do cerimonial virtual. Tá?
E esse é uma pegada bacana, questão do cerimonial virtual, porque é uma coisa que está chegando até então. Eu vou dizer que essa pandemia, nós perdemos muitas vidas, né? A questão da pandemia, minha opinião, tá? A gente perdeu muitas vidas, já são quase 150 mil vidas, né? No país que nós já perdemos, e muitas pessoas próximas da gente, familiares. Hoje mesmo acabei de perder uma pessoa muito próxima a mim do Covid. Então, a pandemia nos fez muito mal. Mas, de contrapeso, ela também nos ajudou bastante, né? Nós, há quanto tempo a gente não via os nossos familiares, familiares, às vezes, que estavam tão distantes, e às vezes a pandemia nos fez nos aproximar dessas pessoas, estarmos mais próximos dessas pessoas, né? Outra coisa, a reinventar a roda, porque muitas pessoas perderam emprego, muitas pessoas perderam postos de trabalho, empresas fecharam, lojas fecharam suas portas. Eu vejo muitos restaurantes que não trabalhavam com delivery. Hoje, o grande faturamento é o delivery. Então, às vezes, tem mal que vem para bem. Às vezes, a gente precisa de um chacoalho para a gente prestar atenção. E no âmbito virtual, nós nunca imaginaríamos que a gente poderia fazer uma solenidade virtual, que, inclusive, o homenageado recebesse homenagem virtualmente, né, na sua casa. O homenageado na sua casa, quem está homenageando na sua casa, o mestre de cerimônia, a equipe, né, em locais diferentes. E isso a pandemia nos fez. Ela nos ensinou a realmente inventar a roda novamente. Então, vamos entrar nessa área aqui do cerimonial virtual. O isolamento social, gente, eventos virtuais se tornaram, na realidade, uma forma de celebrar através de um modelo mais seguro, questão da aproximação das pessoas. Deixa eu mudar aqui. Pandemia, de uma certa forma, ela favoreceu, sim. Ela favoreceu os avanços tecnológicos. Então, gente, olha, pesquisas realizadas pelo Instituto Brasileiro de Governança Corporativa, o IBGC, ele apontou que 34% dos entrevistados acreditam que a pandemia trouxe consequências positivas para o setor tecnológico, né? Trazendo medidas de ganhos, trazendo eficiência organizacional e melhorando também a infraestrutura tecnológica e a conquista de novas formas de trabalho. Muitas pessoas começaram a trabalhar de formas diferentes com a pandemia, né? E principalmente com o remoto, por exemplo. Com o virtual. Vou mudar aqui. Então, olha, hoje já se vê por aí formaturas. Quando que a gente ia imaginar, gente, né, que a gente poderia fazer uma formatura? E as consequências trazidas pelo coronavírus, né, pela essa pandemia na sociedade, elas foram e são bem evidentes, não é mesmo? Mudanças de hábitos pela qual a gente ainda estávamos passando, né? A paralisação, ela nos afetou diretamente, como elas se tornaram sinônimos, né, de risco, que, né, a gente não pode, até hoje não pode ainda. O distanciamento social, ele se mostrou uma obrigação. Então, a gente se distanciou uns dos outros mesmo. E o mercado de eventos, né, sejam eles cultural, sejam eles esportivos, profissionais, foi um dos primeiros que foi impactado pela situação, encarando, portanto, adiamentos, outros foram cancelados, redução brusca na demanda. Muita gente paralisou geral o que estava fazendo, perdeu o emprego, etc. E tal. E aí, diante disso, desse cenário de isolamento social, os eventos online, eles se tornaram necessários. E aí que a gente pode ver formaturas, né, solenidades virtuais acontecendo, muitas pelo país afora. Essa aqui eu achei bacana, ó, que é uma formatura virtual no Japão, que aconteceu lá. E eles criaram, pessoal, esses robozinhos aqui, ó, tá? Que a cada tablet desse, né, fica o rosto de um formando, né? E aí acontece a cerimônia virtual. Achei muito bacana isso.
Vamos lá, o retorno, o evento de um retorno, né? O retorno de um evento. Você que está acompanhando nesse momento, saiba que 25% do sucesso de um evento está na comunicação oral, que fala, que a gente fala. 45% do sucesso de um evento está relacionado ao audiovisual. Olha a importância do sucesso do evento no audiovisual. 30% da comunicação visual e 20% da comunicação escrita. Importante esse gráfico. Vamos passar mais um. Já o presencial, o retorno do evento presencial, o retorno do evento presencial, ele é maior do que o virtual, com certeza. De 72% até 98% o retorno de memorização e também de captação de um evento presencial, ok? Aí, vamos falar um pouquinho agora? Deixa eu colocar aqui para vocês. Então, tá. Retomando aqui. Evento presencial, retorno de 72% até 98% é o retorno de captação, o retorno de memorização de um evento presencial. Vou mudar aqui. O virtual é menor, mas é grande também, de 50% até 60%. É o retorno de um evento virtual. Vou passar mais uma tela aqui. Brasileiros, gente, vou colocar essa tela aqui, achei interessante também, por isso que eu fiz questão de colocar. Brasileiros que assistem vídeos online. Olha a diferença. Hoje, para você ter uma ideia, 95% dos brasileiros eles assistem vídeos online, quer seja no YouTube, em outras plataformas, tá? Isso não acontecia antigamente e vem aumentando, né? Então, segundo estatística, 95% dos brasileiros assistem, portanto, vídeos online. Agora, olha essa diferença com a televisão, vou mostrar aqui, ó. O crescimento, gente, em 5 anos, para se ter uma ideia, a televisão cresceu 25%. O crescimento de vídeos online cresceram 165%. Olha a diferença. Então, em 5 anos, a TV cresceu 25%. E os vídeos online, e isso alavancado por quem? Quem foi o grande culpado de tudo isso aí? Claro, as redes sociais. É o Vimeo, é o Instagram, é o Facebook, não é? O que mais? Todas as redes sociais, elas deram uma acelerada, não é, na questão do brasileiro assistir vídeo. Isso não acontecia antigamente. E a TV, nesse período de 5 anos, só cresceu 25%. Então, a TV ela está caindo. Ela está caindo. Isso demonstra que as pessoas estão assistindo mais vídeos online, nas redes sociais, do que propriamente assistindo televisão, né? E isso é muito prejudicial, porque são postos de trabalho que vão ser perdidos, não é? Porque como cai a audiência, cai o patrocínio, e por isso que as mídias nas redes sociais estão sendo aumentadas astronomicamente a cada dia que passa. Vamos continuar aqui. Vamos falar um pouquinho agora de tipos de eventos, tá? Importante. Falando de tipos, os eventos, eles podem ser caracterizados como evento virtual, ok? Evento virtual, aqui. O evento híbrido e o evento presencial. Então, antes de escolher o tipo de evento que você vai fazer, você deve estabelecer algumas características desse evento. Não, espera um pouquinho, deixa eu ver. Qual é a característica que eu quero desse evento? Eu quero um evento híbrido? Consigo fazer? Não, eu vou fazer um evento presencial? Não, normal. Aí eu pego o distanciamento, coloco uma cadeira a 1,5 metros de cada cadeira, né? Vou fazer higienização do tapete na entrada das pessoas. Não, vai me dar muito trabalho, vou fazer um evento virtual mesmo. Agora,
né? Não confundir evento virtual com o evento online, viu, gente? Eu vou explicar daqui a pouquinho que isso tem diferença, sim. Vamos mudar aqui. Evento virtual. Então, gente, olha, e qual é a diferença evento virtual, evento presencial? O evento virtual, ele visa o quê, gente? Ele visa reduzir custos, visa reduzir aluguel de espaços, viagens, fornecedores, o que mais? Vamos lá, me ajuda aí. Segurança, apoio médico e outros, não é? Não existe um limite geográfico, na realidade, no evento virtual, podendo se alcançar, né, pessoas de todas as classes e muito mais pessoas. Então, o aumento de participantes pode ser através do virtual, a quantidade muito maior de pessoas que podem se conectar a esse evento, a essa sala virtual que você está fazendo, o uso de ferramentas de interação, como, por exemplo, o bate-papo, visando, portanto, uma interação entre as pessoas, engajamento ao longo desse evento online. Então, o evento online, com certeza, né? Hoje, se você tiver que fazer um evento, vou fazer um evento presencial. Pô, legal fazer um evento presencial. Só que o evento online é um evento que ele é mais barato, ele abrange mais, penetra mais, né? Você tem mais chance de obter um sucesso. É uma coisa que a gente não fazia, a gente não tinha conhecimento até então, né? Vamos continuar aqui. Evento híbrido. Vamos falar um pouquinho de evento híbrido. E o híbrido, o que é? É uma mistura, né, gente? Então, é a soma do evento presencial com o evento virtual, né? E ele deve fazer parte de uma transição do mercado após o Covid. Então, após quando terminar o Covid, esse evento híbrido, ele vai ser o fiel da balança. Ele vai fazer parte da transição. Soma as vantagens do presencial, tá? E as vantagens também do virtual, né? Então, a soma das vantagens de ambos que vão fazer o seu evento obter um sucesso muito maior. Porque se você já tinha sucesso no seu evento presencial, note que eu acabei de falar que o evento virtual dá mais ainda impacto, né, no retorno. Então, o que acontece? Após a pandemia, você pode fazer um evento híbrido que ele vai misturar o presencial com o digital, com o híbrido, né? E aí você vai ter muito sucesso, o sucesso ainda maior. Vamos lá, mudar mais uma telinha aqui. O presencial. O presencial nós já estamos acostumados, né? Esse, inclusive, foi uma aula que eu tive com a vereadora Nancy, lá na Escola do Legislativo, né? O presencial, ele é uma coisa diferente. Por quê? Porque você pode estar trabalhando com outras técnicas de atividades, né? Você pode estar fazendo exercícios, que no virtual normalmente você não consegue fazer, né? Então, essa é a grande diferença. Eu me sinto muito bem, melhor fazendo o evento presencial do que virtual, você se sente mais à vontade, embora isso aqui é novo para mim e novo para você também, para muitas pessoas, né? Mas, então, o evento virtual, ele dá mais retorno para as pessoas, muito mais. Para a realização, o evento presencial, eu prefiro, é mais gostoso, tá? Bora, vamos continuar aqui. Ah lá, características dos eventos, tá? Então, olha, o que você vai fazer um evento? O que você precisa saber, né? O que é importante? Tipografia, qual é a categoria? Que abrangência você quer do seu evento? Qual é a frequência? Qual é a dimensão? A adesão? O perfil do público? A área de interesse, né? Então, você tem que ter. Você tem que saber. Vou passar mais um aqui. Qual o estilo de evento dentro de uma classificação de eventos? O evento vai ser informativo, dialogais, é social, é competitivo, um evento de exposição, vai ter demonstração de produtos, é uma homenagem, é um romérito, o que é? É governamental, empresarial, é político, é um evento religioso? Então, você precisa saber
ter essas informações do estilo do seu evento. Tipos de evento ainda. É um congresso, um seminário, é um simpósio, é uma semana de homenagem, não é? São cursos, debates, é uma mesa redonda. Ixi, gente, é muita coisa. É o almoço, jantar, é uma ceia, é um brunch, não é? Que é o brunch, é aquele café da manhã, que não é da manhã, né? É quase almoço, fica entre o café da manhã e o almoço, que a gente denomina de brunch. É um happy hour, mais à tarde, bodas, um casamento, é bodas, o que é? 15 anos, né? Então, tem uma série de fatores que você precisa determinar do seu evento, que evento que você vai fazer, qual é o evento. E dependendo do evento, tomar algumas decisões, reuniões, checklists, conforme a gente disse aí, né? Online. Olha aí, ó. Não confundir o que eu estava falando, gente. Não confundir o evento online. Não confundir o virtual com o evento online. Virtual são eventos que acontecem num ambiente digital, ok? São transmitidos online, são conectados online, não é? A transmissão é feita... Qual é o mecanismo que você usa para fazer um evento virtual? É online. O quê? É a linha de transmissão, ok? É a forma com que você está conectado pelas redes. Então, estilo virtual. O canal, a condução é online, né? Tem o mesmo conceito anteriormente citado que a gente falou. A diferença é o estilo, presencial, virtual. Virtual são os eventos que acontecem no âmbito digital, podendo ser transmitido online pelas redes sociais, ok? E aí, eu coloquei aqui, que é bacana, algumas plataformas para vocês. Ah, muitos conhecem. Essa que a gente está usando é o Zoom, né? É um dos mais conhecidos. É um aplicativo para reuniões, esse aplicativo para reuniões, palestras, aulas online. É simples e é um aplicativo amigável também, fácil de você aprender. E ele caiu no gosto das pessoas. Ele permite você interagir, né, as plataformas do Facebook e também do YouTube. Um também que é bem utilizado é essa plataforma do StreamYard, que é do Google. É uma plataforma bacana, que é bem utilizada também. Já esse StreamYard, ele, só que você consegue conectar, gente, apenas 6 pessoas, na versão gratuita, isso, tá? A versão paga tem mais, mas estou falando versão gratuita, né? E pode ser conectado às redes sociais, Facebook, YouTube, LinkedIn, entre outras, e você pode utilizar ele pelo seu PC ou mesmo pelo celular. E outra, ele não necessita você instalá-lo, ok? O problema é que você não encontra ele na língua portuguesa, ok? Essa plataforma você não vai encontrar na língua portuguesa. E o importante é que você não precisa instalar, não, tá? O Skype é um dos mais conhecidos. Há muito tempo existe essa plataforma. Ele já permite a comunicação através de conexões de voz e de vídeo também. E ele permite também, que bacana, o compartilhamento dessas conexões, tá? Você pode utilizar ele também no computador ou mesmo no navegador, ok? O Skype. Tem outro também, que é o Vimeo. É muito utilizado, né? Ele já foi mais utilizado, o Vimeo. O Vimeo é transmissão simultânea nas redes sociais ou mesmo no site do seu evento, você pode usar o Vimeo. E a gravação, ela pode ser, inclusive, gente, em Full HD, com máxima qualidade. Pode ser modificado também automaticamente, de acordo com o nível de rede que você tem. Importante, gente, eu falar das redes, vou falar um pouquinho da rede, tá? E não há limite de público também, mas ele restringe, né, quem terá o acesso ao seu conteúdo do evento, né, ainda... ele pode ser customizado o player, bacana é isso, tá? Você pode fazer um player exclusivo para você. E aí, esse também é muito conhecido, que é o Meet, plataforma Meet. Muitas pessoas usando a plataforma Meet, ele é acesso a videochamada, qualquer participante usando um único link compartilhado. Então, você manda o link para a pessoa, como acontece no Zoom também, e você pode estar usando a plataforma Meet.
recurso de transmissão ao vivo do apresentador do evento para um cenário virtual. Isso é muito usado. Aí você requer ter um equipamento específico para isso. Então, você que vai fazer uma coisa mais elaborada, você pode usar o Chroma Key. E para você usar o Chroma Key, tem que ter um programinha no seu computador, até no celular você encontra, de um cenário virtual que você pode estar colocando. Então, por exemplo, essa moça aqui, embaixo você está vendo aqui, ó, aqui embaixo, ela está apresentando, mas na realidade esse cenário é um cenário virtual. É um pano, né? Verde, pode ser azul, que o computador e o programa vai identificar e vai tirar esse cenário verde e vai colocar um cenário virtual. Tá? E aí já são eventos mais elaborados, que as pessoas trabalham com duas, três câmeras. As lives que os artistas fazem, algumas são feitas com essa elaboração do Chroma Key, e fica muito bacana, muito bonito. Cuidado com a internet, a qualidade da sua internet. Nossa, já são 16 horas e 5 minutos? Caraca, já faz 2 horas e 5 que a gente está aqui. Galera, vamos lá. Vamos ver que mais nós temos aqui. Mas está no finalzinho já. Vamos ver aqui. Ah, definição das redes é importante, viu? Para você que vai utilizar. Sabe se você quer Facebook, se você quer LinkedIn, Twitter, Instagram, o Skype, Google, YouTube. O que você quer fazer? O WhatsApp? Por onde você quer navegar? Por onde você quer colocar as suas mídias? Por onde você quer colocar a sua live ou quer colocar a sua palestra? Num blog, num message? Então, é importante você se atentar para a questão da definição das suas redes sociais. Vamos lá, rapidinho. Segmento de eventos após a pandemia. Alguns cuidados que você tem que ter. Ó. Por exemplo, aí eu fiz algumas anotações aqui e depois eu passo para vocês. Vocês vão receber aí, que é importante. Ó, distanciamento, gente, 1,5 metros de cada pessoa nas filas de acesso. Evitar credenciamento. Não precisa credenciamento agora. Tira o balcão de credenciamento. Tá? Para você evitar aglomeração. Assentos, no mínimo 1 metro, 1,5 metros. Pula uma cadeira, coloca lá uma faixa, coloca alguma coisa dizendo que não pode usar. Isso é importante. Hall de entrada. Tapete, tem que ter produto desinfetante nos tapetes. Sanitários, com pias, toalhas, sempre. Saboneteiras automáticas, papeleiros automáticos. E gel em abundância. O álcool gel em abundância. Máscara, local específico para o descarte das máscaras. Alimentação, nem pensar. Proibido a oferta de alimentação nos eventos, ok? Nos estacionamentos, você pode ajustar as catracas eletrônicas e as cancelas tem que ter um cuidado, né? E dizer, pode colocar lá, gravar, deixar gravado uma mensagem alertando para o Covid-19. Ou evitar também o valet nessa fase. Monitoramento de temperatura é obrigatório, tem que ter sinalização, a entrega de máscaras, crachás higienizados, né? O bom é nem usar crachás agora, o uso de máscaras por todos os participantes, os staffs, pessoal de expositores, congressistas, palestrantes, todos indistintamente devem usar as máscaras. Colocar em local visível sinal, né? Uma sinalização de indicativo do número máximo de pessoas que deve operar em torno de 35%, tá? Respeitando 1,5 metro de cada cadeira, 1 metro de cada cadeira. E evitar atividades promocionais que possam causar, portanto, aglomerações. Vamos pular mais um aqui, acho que já acabou. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. É bom você ter um kit. É bom você sempre ter um kit com uma lanterna. Se você for fazer um evento presencial, você tem algumas coisas importantes aí, uma lanterninha, um grampeador, uma fita adesiva. Isso é muito importante. Tesoura, uma cola, um barbante. É bom você ter para você se precaver. Todo bom cerimonialista tem um kitzinho desse. Eu tenho o meu. Aconselho você que trabalha nessa área ter o seu também, tá? E eu acho que é isso. O cerimonial está cada vez mais permeado as nossas vidas sobre a vigilância de uma sociedade atenta e fiscalizadora. Beleza, é isso aí, fechou. Então, Aninha está por aí? Estou sim, Luciano. Nós temos 4 perguntas. Eu sei que o horário está um pouco apertado, mas acho que dá para fazer.
Você me desculpa que eu passei 7 minutos, viu? Não, sem problema. Ó, vou te fazer a primeira. O Felipe Luchetti, ele pergunta, num evento da Câmara, sem ser posse, a cadeira de maior importância é do presidente ou do prefeito? Não, se você estiver no Legislativo, na Câmara, a gente sempre pergunta assim, quem é o anfitrião? Ok? Então, se eu estou na Câmara, o anfitrião é o presidente da Câmara. Então, ele é a autoridade de maior importância. Se eu estiver lá na prefeitura, fazendo um evento na prefeitura, vai ser o presidente da Câmara? Não, vai ser o prefeito. Se eu tiver um evento corporativo, na Caterpillar, quem vai ser a pessoa de maior importância? É o presidente da República? É o governador? É o prefeito? Não, é o presidente da Caterpillar. Depois, o segundo mais de maior importância, aí você tem a Lei 70.274, que é a ordem de precedência, depois é o presidente da República, governador, e aí sucessivamente, ok? Correto. A Silmara pergunta, em sessão solene de entrega de honraria, onde orienta que seja acomodado o homenageado? Você cria um dispositivo de honra para os homenageados, de destaque, porque ele é uma pessoa... Então, se você vai fazer uma entrega de uma honraria, você põe duas poltronas, se são dois homenageados, porque assim, perceba, se ele é homenageado, ele vai receber homenagem, ele vai levar a esposa, ou vai levar o esposo. Então, você tem que receber o casal. E aí, você coloca uma poltrona distante da outra, 1 metro, e deixa eles em destaque. Você cria um dispositivo de honra na frente, ok? Ela complementa aqui. E se o homenageado for ocupar a mesa de honra? De hipótese alguma. O homenageado não usa a mesa de honra. Ele perde a importância. O homenageado tem que estar no dispositivo de honra dele, aonde ele vai receber a homenagem. Quem fica na mesa de honra são as autoridades. Ele ali, mesmo que ele seja uma autoridade, ele não está ali como autoridade. Ele está ali como homenageado. Correto. A próxima pergunta é da Natália. Ela pergunta se é regra para quem trabalha no cerimonial vestir-se de preto. Não, não é regra, não. Nós temos aqui as vestes pretas e tem também... De bom tom, se você for fazer um evento durante o dia, você pode usar um nude, um rato, você pode usar cores claras, né? E principalmente se você for fazer um evento fora, externo, né? Agora, à noite, cai bem o preto, sim. Mas, nós, inclusive, no nosso uniforme, o novo uniforme que nós estamos confeccionando, ele vai ser bique, um azul marinho, tá? Certo. E o Tarso de Lucas, ele está assistindo pelo YouTube, ele perguntou o seguinte... Devido ao Covid-19, seria aceitável a Câmara realizar a cerimônia de posse em 1º de janeiro com acesso apenas aos eleitos, pouquíssimas autoridades convidadas e imprensa, com transmissão pelo site? Eu não quero antecipar nada, mas eu acredito que seja assim mesmo. Apenas e tão somente as autoridades que vão tomar posse e... a mesa principal, acredito que sim, né? Vai depender de como vai o andar dessa pandemia. De repente saiu aí a vacina, grande parte das pessoas já estão imunizadas, aí sim, caso ocorra um evento presencial, ele está se referindo ao evento híbrido. Eu acredito que o evento, o ano que vem, 1º de janeiro, seja um evento híbrido, sim. Tá certo. Bom, acho que é isso. Não há mais nenhuma pergunta. Todo mundo parabenizando, falando muito bem da sua palestra. Só lembrar o pessoal que após aqui nós encerrarmos a palestra, encaminharemos por e-mail e no WhatsApp o link para responder o questionário e receber a certificação. E agradecer você, Luciano, pela disponibilidade, pela parceria. Espero que venham outras palestras para a gente estar fazendo em conjunto. Boa tarde a todos. O Aninha. Oi. Me dá licença. Fica à vontade. Já falar para o pessoal aí que breve a gente vai estar lançando aí um módulo do curso online também,
técnicas de oratória. É um curso sensacional, muito bom para quem está travado, para quem não consegue se pronunciar, para as pessoas que gostariam de ir na igreja, lá à frente, lá do púlpito e falar. Então, esse curso vai ser top, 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 tá bom? Ah, que bom. Fica, então, para todos o convite e nós colocaremos as informações sobre esse curso tanto no site da escola quanto nas redes sociais também. Acho que é isso. Mais alguma palavra, Lu? Só gratidão a você e a todas aquelas pessoas que ficaram durante essas 2 horas e 15 minutos nos acompanhando aí, tá? A escola que agradece. Boa tarde a todos e todas e até os próximos eventos. Tchau!